Salve, salve ventimborianos! Estamos começando mais um ventimbora. embora. Né? Comigo, Thiago Lá, meu parceiro de Palheta já estou tomando minha água florada. Boa noite a todos vocês e um programa especial trazido aqui para você que curte esse canal. Hoje nós vamos ter um programa que vai ser Demais com o Ricardo Din, o Sosa do Jim que veio especialmente aqui para nossa cidade, aqui para Castanhal, para bater esse papo, falar um pouco dos personagens. E dessa aparência com o Jim Carrey. Cara, é impressionante. Fica olhando assim, se confunde com o cara. Mas antes disso, a gente tem um recado para você. <laughs> assim. Rapaz, ela pode ter feito igual a Ele é ator. <risos> <risos> Vamos dar um recadinho aqui, rapidola, como diz o Caboclo. Em nome de qual Sushi que mandou um sushi pro nosso convidado aqui, mano. De primeira aqui. Nosso parceirão também desde o início do Vente embora, então tu que é de Caxinhal, já cola aí, pede o teu sushi, também segue os caras. Também em nome de Dailson, pizzaria hoje, dailson, mandou aqui uma de filé, meu amigo, e a moda da casa também aqui. 20 anos fazendo pizza aqui em Cainhal, parceiro aqui também do Vente embora, com certeza. E vou falar de nozes que veste o Vente embora, sempre manda uns brindes que a gente adora aqui. todo a equipe do Vente embora veste. Nós, inclusive, o nosso convidado vai vestir hoje também. Hã? <laughs> Temos presentes também dos presente. nossos patrocinadores. Vamos também falar de outros parceiros. Aqui ao meu lado, farofa Pai Dégua, grande farofa da região. Você encontra em todos os grandes supermercados aqui da região, mas também no mercadinho da está próximo da sua casa, porque ele está atendendo todo mundo ali. Então você quer comprar dessas grandes farofas, três sabores: farofa tradicional, farofa de apimentada e também a de jambu. É só procurar farofas para na verdade produtos para D'égua. Cara, hoje o que não falta aqui é a comida. Olha o que está aqui do nosso lado. Olha esta máquina que o Gutiã mandou para gente, pra, tanto para gente quanto para o Ricardo, para a equipe. Todo mundo tem aí um burger também do Gutiã para se deliciar hoje. E você também pode fazer o mesmo. Você pode entrar em contato com ele também. Já pediu para me acompanhar este programa com Burger do Gutian. Mas também temos que falar da nossa internet, internet Nevolim, grande parceira nossa. Que permite que esse programa chegue até você. Então, essa aí são os nossos grandes parceiros que movem e auxiliam aqui esse nosso programa para chegar até você. isso aí. E para finalizar, Água Florata, nosso patrocinador aqui de ao movimentando o nosso comércio e matando a sede de todos da região aqui. Então, ó, Água Florata, custo-benefício, qualidade. Essa água aqui passa por um seríssimo processo aí até ela ser envasada na garrafinha, no copo e agora tem água com gás também, também parceiro aqui do Vem Embora e Vem Embora com água florata, meu amigo, se tu não tem no teu comércio se tu não compra por aí, se tá vacilando viu, água florata é a pedida sem mais delongas Ricardo <laughs> é o Ricardo é o Dinho, quem é? Oi! <laughs> Tudo bem? E aí? Você estava tá falando comigo? Isso. Não sabia, não. Eu tava olhando a tabela nutricional da água florata aqui, né? Para ver quanto é que ela tem de nitrato, de sódio, sulfato, cloreto, bicarbonato, magnésio, potássio e cálcio, né? E realmente essa água é muito boa. Ela não vem da Cozampa, não, né? Não, não <laughs> essa não veio. Com ah, certeza tá. não. Ah, então eu posso beber à vontade. Mas <laughs> é difícil. É difícil. Muito boa, muito boa. Tá aprovada. <laughs> e aí, galerinha Amigo, muito obrigado. Você veio de lo veio de longe, meu amigo, Sim, cá, graças né? a vocês. Vai. Desde já a gente agradece fazer todo esse trânsito, toda essa viagem para estar aqui na nossa cidade e poder participar do Vente Embora. É um prazer poder receber a galera de fora e poder poder bater esse, fazer esse bate-papo legal. Sim, vai ser bacana. E eu vim embora do Rio de Janeiro para vir pro para vente embora do podcast aqui em Castanhas do Pará, no Pará, né? E uh, é um local assim que nunca vim antes, né? É, não só nesse podcast, mas como no Pará, né? Aliás, nunca vim pro norte, né? Essa é a verdade. E uh, Tá sendo muito bacana conhecer esse lugar aqui, porque uh, é, é conhecer regiões diferentes da nossa, né? Culturas diferentes, pessoas diferentes, né? É o que uh, também movimenta o, o nosso conhecimento na, na arte, na cultura, de uma forma geral, né? Mexe com tudo, né? Até no jeito da pessoa andar, falar, né? O, o, o seu gestual né a sua vestimenta enfim tudo é inspiração né para mim principalmente que eu pego três jeito das pessoas principalmente na convivência eu transformo aquela pessoa num personagem é a tua primeira experiência aqui na região norte sim você falando assim a pra, é, as pessoas podem até entender errado primeira experiência né? <laughs> É, bem, foi. Foi fascinante. <laughs> e foi só o primeiro dia, Eu <laughs> deve ser um cara muito viajado, né, mano? Assim, de tipo, conhece vários locais aí. É, já vi que tu fores em, fos, em outros podcasts também. É, e eu falei pra ti, mano, te prepara que é quente aqui o bagulho, né? E aí, tu, tu achou quente aqui? <laughs> Comparado ao rio, eu saí do rio com a mesma temperatura que eu cheguei aqui, né? Mas a diferença do rio para cá é que lá, quando tem um mormaço que tem aqui no, no, no norte, é sinal que opa, vai mudar o tempo, então vai ter uma queda na temperatura e vai chover, etc. Então a gente fica, né, passando frio e tal. E as pessoas têm crise de rir sinusite, <laughs> não tem. Como as pessoas não terem essas crises, né? Ah, mas vocês não, vocês que têm o costume com o, tem, é, com, com o clima daqui, é, já estão habituados aqui. É, tem um horário para chover, e mesmo chovendo, é, a, a temperatura continua, etc. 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 Então, assim, se eu viesse na temperatura. De. Uh, eu saí de lá com 31 graus. Mas se eu saísse de lá com 20 graus e chegasse aqui com 31, realmente eu iria estragar. Ah, iria sentir. Iria sentir. Então não foi. Foi diferença alguma, mas sabendo disso eu, eu nem trouxe casaco, cara. Mas eu sofri no avião, no aeroporto, <risos> <risos> Na, <risos> Porque, nas conexões que tinham um clima mais frio. Putz, eles pô, fizeram um, é, é, um samba do crioulo doido comigo no, no comigo não, né? Um ambiente, né? Com ar condicionado, né? Mas... Mas é aquele negócio, eu pensei por que, que eu não trouxe meu casaco, cara? Mas eu, eu só depois eu largaria de mão sabendo que o local é quente não usaria lá, só usaria nesses lugares, mas tá tudo bem. <laughs> Isso que importa. Sim. Ricardo, conta ah, pra gente sim. como foi que iniciou esse processo aí de. Primeiro, já teve o. A, já nasceu, né? Não teve quando começou, já nasceu a cara do Jim Kelly. Mas quando foi que tu começou a fazer. associar isso ao teu trabalho, à tua arte? Sim. Uh, na verdade, é, eu nem sabia que eu, que eu era parecido, a não ser que eu treinasse para ser parecido, né? Eu conheci o Jim Carrey através do filme O Máscara em 1994, eu tinha 13 anos de idade na época. E uh, eu morava em Brasília e uh, meu pai é militar. A gente foi morar durante dois anos em Brasília e a gente foi passar as férias de Aquelas férias escolares, né? A, a, lá no Rio. Eu ia falar aqui no Rio. <laughs> e aí, a tava doido para assistir o Máscara por causa dos efeitos especiais eu não conhecia o Jim Carrey eu não sabia quem era esse cara eu queria, eu queria ver por causa dos efeitos visuais Efe porque os efeitos especiais me, me remetiam lembranças do, dos desenhos animados que eu gostava de assistir como Pernalonga, Patolino é, os Looney Tunes né? né a da Warner Brothers Tom e Jerry, entre outros né e aí, a cena que muito me chamou a atenção foi ele, quando ele dança com os policiais. Aí eu falei assim, caramba, que maneiro essa cena, né? Aí eu foquei muito nela, assisti mais quatro vezes, já em Brasília. E eu dei pra decorar a coreografia. para ter uma ideia, mais ou menos, comprei a trilha sonora do filme e tinha essa música na no CD. E eu comecei a tipo pegar a imagem que eu tinha de lembrança na época do, do, do filme e fazer ali enquanto eu escutava a música. Aí eu ingressei no curso de teatro que eu tinha no colégio, meu segundo ano de, de Brasília, segundo e último. E aí a minha primeira peça teatral foi de um meu primeiro personagem, né? Foi de um de um cara que tinha um medo incrível. De andar de avião. E a esposa dele também. <laughs> e eu tava de terno e gravata. E nessa época, também, nasceu o Mr. Bean no Brasil. Mr. Bean. Aí eu juntei... Eu era um, um espirro de grilo, na época. De tão magro que eu era. E... Uh, aí eu juntei o útil ao agradável. Peguei os trejeitos do Jim Carrey... E juntei com os três jeitos Mr. Bean, porque ele também faz a comédia física, né? Sim, sim. E, uh, e deu super certo. E aí todo mundo falou primeiro Mr. Bean, Mr. Bean. Outros falaram Jim Carrey, Jim Carrey, Jim Carrey. E aí eu falei assim, cara, eu vou pegar esses dois aí. Mas o, o que ficou mais em evidência foi o Jim Carrey. Por quê? Porque depois do sucesso do Máscara, o Jim Carrey ficou muito em evidência. Aí saiu o Debbie Lloyd. Aí, o Esse Ventura, ao invés de ter saído no cinema, foi direto para as locadoras. Aí, quando assisti o Ace Ventura, me apaixonei pelo eu sabia personagem. Disso, cara. É, agora eu fico sabendo. Então, <laughs> como eu estava falando. É, eu me apaixonei pelo Esse pelo Ventura, pelo do jeito translocado dele, que é um, é um detetive, como qualquer um desses detetives que a gente vê de comédia, Sim. que são é, esses detetives pastelões, que são chamados de burro, fazem burrices, mas são inteligentíssimos. e no final das contas, eles acertam um crime. Eles saem desvendo um crime, né? Aí o... O ex não sai disso. E aí... E o trajeito dele, né? Do, do Ex-Ventura e tal. Aí eu falei assim, cara, eu vou pegar isso aí para mim. Aí eu peguei. Aí vieram outros filmes do Jim Carrey, eu Fui buscando, rebuscando, aí fui, treinei os, os, os trejeitos da face em frente ao espelho o tempo inteiro. Eu já tive um professor de teatro que falou para mim que o pior inimigo do ator é o espelho, e eu falei para ele: discordo, Para mim foi meu maior amigo, é meu maior amigo, porque até hoje eu faço isso no espelho. E hoje, ah, sabe aquela? Sabe aquela parada. Quando passa uma coisa ruim, assim, por exemplo, no seu trabalho, né? É, aí você chega assim, você olha no espelho e fala: Eu deveria ter falado isso. <laughs> é! Deveria ter falado. Na aquele próxima ensaio semana. que fala. É, é aquele ensaio. Entendeu? Então eu faço isso, sabe? Eu faço isso no espelho. Pode me chamar de maluco! Me internem, <laughs> se for capaz. Mas é. Mas é sobre isso. Isso aí é, é você. É, é, como a gente falou há pouco aqui sobre a questão de ser autodidata, eu, eu fui ser autodidata na questão da interpretação. Não é só do Jim Carrey, mas eu tenho outras inspirações também, né? Como o Charlie Chaplin, né? Ah, o Gordo e o Magro, os Três Patetas. Os é, clássicos. O, os clássicos né? né? Assisti muito o Chaves, Chapolin. Pra mim, o Kiko, né, é, rebuscou a essência também do, do Jerry Lewis, né? O Jerry Lewis eu assisti quando criança. Então, desde criança, eu fui muito apaixonado por, pela sétima arte, né? E eu já fazia essas imitações de personagens desde os oito, sete anos de idade, assistindo filmes clássicos, antigos, da sessão Corujão do, da TV Globo, né? E meus pais gravavam na fita de vídeo videocassete e, uh, e eu assistia, aí quando eu gostava de uma cena, eu vivia repetindo aquela cena para decorar aquela cena e refazer aquela cena como se eu tivesse naquela cena. Eu fazia uma imersão mental, sabe, na, do, do personagem em questão na cena de qualquer filme que, que eu gostasse. Muito bom. Vocês estão assim, tontos, não, né? Não, não, tô seguindo aqui a linha. Não, eu acho barato porque os filmes que tu falou, né? O Máscara realmente foi marcante também para mim, porque, além dos efeitos especiais, também foi um filme que viciou. Assisti várias vezes. Só não vou ganhar do Thiago, que depois ele vai contar a história dele quantas vezes ele assistiu num dia. Essa daí ele me barrou mesmo. Mas foi um filme que se tornou ali. Não tem o um livro de cabeceira, acho que era o um vídeo de cabeceira. Né, o, hum. o VHS de cabeceira. Hein? Ali, sempre assistia, Eu assistir alguma coisa divertida. Sim. Era certo de usar aquele assistir aquele filme que a gente ia se divertir. Sim. Por conta dos efeitos, por conta mesmo das piadas que algumas delas só ia entender depois, né? Com uma certa idade. Sim. Né? Mas... Natural. Até eu, até comigo, eu tinha piadas no esse Ventura, exemplo. o esse Ventura, que eu também não entendi que eu entendo hoje em dia. Enfim, continue, por favor. Desculpa interrompê-lo. O Jim Carrey, ele. Já tinha chamado a atenção naquele momento ali, principalmente pelas expressões, já sempre foram muito fortes as expressões dele, e já me chamava a atenção, e foi dali uma atenção para o próprio é, ator, uhum. né? Quero buscar mais conteúdo dele, vou buscar outros filmes e tudo mais, e dali foi só uma sequência. Acompanhe ainda né, a carreira dele através dos filmes que ele faz, porque eu tenho certeza que são filmes que vão me divertir. Sim. É... Eu, o máscara, o que me chama muito a atenção até hoje para a época são os efeitos, a qualidade dos efeitos especiais. Uhum. A parte que ele vira o lobo lá, que ela tá aquela atriz, Cameron Diaz, Cameron, ah, Cameron, Cameron Diaz e tudo, dançando e ele vira o lobo, bate na mesa e tudo. É, até hoje eu olho assim, cara, para a época, isso aqui, tem filmes que hoje, tipo, Saiu depois o 2, o Filho do Máscara, não sei o que, que é caro o filme. eu não assisti não nem fiz questão. Não foi tão contra quanto... É, Você assistiu? Os efeitos, não. Você teve coragem de assistir? Eu vi trechos assim, tipo... Ah, tá, eu cara, também. Cara, que merda. Assim, o filme não é. tava... Eu só assisti o trailer para não assistir Eu tenho até uma referência, o último filme do Flash Eu fiz a comparação que os efeitos especiais Foram tão ruins que lembrava o Filho do Máscara Eita, Eita. então tava ruim <laughs> mesmo. Nossa, hein eu tava ruim mesmo Puts. O, o, o fi... Tá sentou assim, no caso falou, não Eu vi, cara, mais sete vezes assim, Esse filme, que eu era eu tinha oito anos de idade Na época, e assim Você tem minha idade, cara? Eu tenho 36 anos Ah, tá, tudo bem Fechar quieto <laughs> e assim foi um filme que marcou muito. E depois, outro filme que eu fui ver do Jim Carrey no, foi o foi Esse Ventura mesmo. O Esse Ventura, depois Mentiroso, Mentiroso é, 1997, 97, né? Tu sabe as datas do filme? Sei todos. Sei. Então. Pode perguntar, todo ó. Sou Wikipedia do eu, Jim o Miri Carrey. Mirini. Oi? Eu eu mesmo irei o ano. Você sabe? O ano foi uh, 2001. Não vou confirmar, porque não eu não. Lembro. Não, eu, eu, eu vou acreditar também, não sei. É, Loucuras do... de Dick Jane. Com, com, Já com foi uma, mais... uma margem de erro de dois pra mais ou dois pra menos. Ah, Tá certo. Eu em campanha chutar, eleitoral. Eu né? ia achar 99 <laughs> o ano, mas eu acho que. Não, não 99 mal. não. Ah, Debbie Lloyd. Debbie foi, Lloyd. Lodge foi foi na mesma época do. do foi em 94. Cara, ah, não, eu minto. O, o segundo filme que eu vi foi Debi Lloyd. Ou foi Debi Sim. Lloyd. primeiro, depois o Máscara, não. O ah, meu não. segundo filme foi o Debi né? terceiro foi o Máscara. Ou oh. ou oh. isso, Ventura? <risos> <risos> é, confundiu ele também. Falando coisa. em Debi Lloyd, foi o primeiro vídeo que eu assisti. Foi justamente aquela transição, né? Primeira semana assistindo o eu fiquei olhando aquilo. Sabe dos feeds que vai passando? Uhum. Aí quando parei, eu fiquei assistindo. Sempre achei legal, né? Eu geralmente caía de banda. Aí quando de repente olha uma pessoa. Primeira, primeira semana que eu estou vendo o Debbie Lloyd. Aí chegou quando ele mudou, Ele foi fazendo aquela transição. Disse, Cacete, velho. É muito parecido com o de Carrey. Ah, tá falando daquele vídeo que eu fiz? <laughs> o vídeo que você ah, fez. Não sei. vídeo que eu vi. Seu. É. Chamou a atenção demais. Muito parecido. Meu. Pô, eu fiz ele há pouco tempo, Fiz Já. ele há pouco tempo, fez esse ano. Foi, Fiz esse em ano foi, foi em fevereiro? Foi em, fe foi em fevereiro. E ele começou a viralizar aí viraliz a ponto de ultrapassar a marca do de um milhão. Caraca! Né? Ele foi para fora do Brasil também. Muito vídeo meu foi para fora do Brasil. Eu, como esse Ventura também, nesses eventos de cosplay que eu vou também. Né, tem um agora que tá viralizando de eu colocando a máscara... Só que teve um rapaz, um seguidor... Que fez um efeito de... Na hora de colocar a máscara... Faz um efeito como se... Sim. Eu tivesse colocando uma máscara... Com, com raios... E, e, e a sonoplastia e tudo mais... Tá viralizando também... tá Legal. Foi pra marca dos 3, 4 milhões... 4 milhões de seguidores... 4 milhões de se, se seguidores não, Se desculpa, cada vez fosse... Fosse, fosse um real, hein... <laughs> Os seguidores, Os seguidores. Eu teria um programa só meu. Cara, outro vídeo bacana teu que eu vi foi que tu usaste o áudio do filme O Mentiroso, aquela cena do elevador. Sim, Má, cool. Esse mesmo, Cara. Esse filme eu vi, moleque. Assim, entendi muito, porque. Era um filme infantil, mas tinha, assim, essas cenas, Sim. né? Na <laughs> hora que a mulher pergunta, assim, foi bom? Eu já tive melhores e tal? <laughs> mesmo o diretor de Respeitura, tá? Que fez o Mentiroso. E o, e o mesmo que fez o Todo Poderoso. Todo Poderoso também é um filmaço, cara. Cara, eu acho que eu, eu, eu não vi ainda nenhum filme ruim com o Jim Kelly. Falo muito do filme Número 23, mas eu não vi... Esse, o único filme, assim, que eu não vi dele... Uhum. ainda, porque... não sei porquê. Eu acho que vale a pena você assistir, é só assistir uma vez, mas não é o tipo de... tem filme do Jim Carrey para mim, que é o que eu assisto e falo assim, legal, mas não assistiria novamente porque aquilo não, não me marcou. Entendi. Entendeu? É, não tem o que extrair dali do Jim Carrey. Pô, legal, gostei. Agora, tem um filme que eu não gostei, o Cinema Majestic, que ele fez um dramalhão ali, e não gostei daquele filme. Tem gente que achou um filme cut, cult e tal, eu respeito, mas eu não, não gostei. Um filme isso. que eu tiro o chapéu falei assim: cara, ele conseguiu transformar um filme. É, de drama num drama light, né? Usando as características de uma coisa, numa situação cômica. É o show de truma. Show de, de truma. Cara. Quando assisti aquilo, cara, até eu fiquei paranoico. Falei assim, gente, será que eu, é, é baseado na minha história, né? Porque é, é, a câmera tava atrás do espelho do banheiro, a câmera tava tudo em qualquer é lugar, todo mundo ali é personagem. E ele cresceu numa cidade cenográfica achando que aquilo era a vida dele. E todo mundo enganando ele, dizendo que ele não podia sair da cidade, criando traumas na cabeça do Truman pra ele não sair da cidade é ah, fantástico aquele roteiro, fantástico e a interpretação dele magnífica e ele ficou muito chateado porque não foi indicado ao Oscar, Sim. mas mas ele ganhou o Globo de Ouro, né, outros prêmios, mas o Oscar ele merecia. Só que aquela coisa, né, existe a, aquela aquele preconceito com os comediantes, olha mais por se tratar de um comediante muito caricato, né? Sim. É, tirando, fazendo parênteses, né? Pegando uma referência de comediante, Robin Williams, por exemplo, ganhou um Oscar por um trabalho também excepcional, porque o cara é um ótimo ator, né? É, é, sabia fazer papéis é, dramáticos, mas fazia papéis também muito caricatos, exageradíssimos, porque era o jeito dele. O cara era, comedi era comediante, humorista e tudo mais. Mas não, o Oscar, não, entendeu? Então, realmente é, eu não consegui entender por que o Jim Carrey, até hoje, né, não ganhou um Oscar, né? Ele até falou brincando que um dia, quem sabe, ele ganha um Oscar honorário, quando ele ficar bem belinho, ele aparece lá no Oscar, <laughs> ele ganha a estatueta, né? Como muitos já ganharam, né? Inclusive o Jerry Lewis. Eu acho que isso aí deve ser uma das, das grandes dores deles, assim, porque ele sabe do grande potencial que ele tem os grandes filmes que ele fez também o um sucesso e nunca ter ganho tipo o Leonardo DiCaprio uhum. é, é um bom ator também tem uhum. vários filmes bons e eu lembro que quando ele foi indicado saiu vários memes que eu acho que indo pro urso, né não era pra... <laughs> não sabe por quê né Pô, não. Não? Não. Porque todo filme que ele era indicado, ele não ganhava o Oscar. Não, sim, assim. sim, sim. Aí, aí gerou e, e, e tava na suspeita de ele finalmente ganhar um Oscar. Sim. aí Aí ficava assim: ah, não, mas dessa vez ele não vai não. ganhar, como sempre e tal, blá, blá, blá. Aí ficavam gerando esses <laughs> memes. E foi que ele ganhou. <laughs> e o Oscar vai aí embaixo o urso recebendo o Oscar. <laughs> foi o primeiro, Oscar dele, né? Foi. O primeiro. E o único, eu acho que não é, teve eu outro. Eu acho que não teve outro, não. Eu acho, não sei. Não acompanho o Leonardo DiCaprio assim. Tu é, tu é assim, um cara muito cinéfilo, tipo, desde novo mesmo, desde sempre novo, tá vendo né? filme. Embora tudo. seja muito é, assim, é, cinéfilo. É, para mim, cinéfilo é aquela pessoa que pega todos os tipos de filmes, né? Como uh, o José Wilker por exemplo, né, o Rubens Eduardo Filho, né, é críticos de filme, etc. Críticos de verdade, não esses Nutella, é raiz mesmo. Mas eu sou mais seletivo, entendeu? Agora que eu estou começando a aprender a gostar de assistir filmes que, é, por exemplo, assistir filmes biográficos. Né? Eu, falo assim, eu falo, Antigamente falava assim, pô, filme biográfico é dramático. Na vida já é um drama, né? Vamos assistir comédia. né? Mas se fosse um drama do Jim Carrey, eu assistia. Entendeu? A seletividade? Então Entendi. é isso. É, hoje em dia não tem mais isso. Hoje em dia eu já tô mais a, a mente aberta, né? Vamos botar assim. Mas tu prefere chamo... comédia. Ah, desculpa. Não. Responde primeiro sobre Prefere, a comédia. no caso... A gente tira foi... para o ímpar, vai. <laughs> vai. Prefere comédia? Prefiro, lógico, prefiro comédia. Logicamente. E filme de é, herói, Marvel, assim, tu curte também, não? né uh, Não. Nah. Nah. <laughs> <laughs> o herói é Dois Venturas. É, é, só Dois do Venturas. E Máscara. E, sim, sim, pronto, pronto resolvido. Eu acho. Tu falou sobre é, personagens. Do, do Jim Carrey, né? Alguns filmes me que tu não consegue extrair aquilo pra assistir é. uma vez, conhecer, teve acesso ao, <coughs> ao, ao produto, né? Ao, ao filme, mas não capta nenhum personagem. Hoje, os personagens estão concentrados mais em quais filmes do Jim Carrey? Ace Ventura, Debbie Lloyd... A... Eu vou dar spoiler aqui. <laughs> não precisa falar aqui, Que deixa... É, um recente aí. É, que eu mostrei há pouco para vocês. Tem um aí falando em, em herói, né? É, ah, o máscara, lógico, né? Mas falando em herói, tem o do Batman que ele fez o Charada, ele fez o vilão. Sim. E uh, esse aí. Lançaram uma ideia botaram uma cementinha na minha cabeça pra eu fazer o charada. Interessante, uma máscara, uma máscara não, uma maquiagem bem forte. Né? Isso, uma personagem marcante também. Isso. Eu gosto do Grinch. Max, traga a minha capa. Oh, <laughs> <laughs> Todo mundo de Carrie vai cair em mente, mano. Não tem jeito. É. <laughs> então. É, pensando muito também em fazer a caracterização do Grinch. Né? Legal. e uh, o show de Truman que a gente acabou de falar o Truman eu gostei muito do Truman o mentiroso cara o mentiroso cara um advogado que não pode mentir um advogado que não pode mentir cara outro roteiro sensacional que advogado é esse que não pode mentir sabe de que quando tenta mentir ele tem a, a, a justificativa dele fazer as caras e bocas. Que antes da, da de ele não poder emitir, ele fazia assim normalmente, mas não fazia exagerado. Uhum. Né? É, aí chega a parte dele não conseguir emitir, ele ele podia fazer o Ele tinha a justificativa de fazer o exagerado. Isso que eu achei bacana. Ficou também um, uma parada assim é, natural. Sabe? Não forçada. Coisa que o Jim Carrey faz. É o exagerado, é o forçado e tudo mais. Não, não tô falando que o forçado é ruim. Sim, entendeu? É. O forçado, ah, é, é... O cara não sabe interpretar. Não, nada disso. É o forçado justamente pela questão do exagero. Porque é a característica dos personagens que ele cria. Uhum. Eu, eu, assim, que eu acho muito bacana... Porque tu vê os filmes dele... É, são personagens diferentes... É, apesar dele fazer aquelas caretas dele que é, ele é muito muito caricato mas não é igual os filmes é assim tu vê que lembra e tal tu sabe mas não é algo repetido parece assim que ele faz de uma forma ali para encaixar naquele personagem uhum o próprio mentiroso na hora que ele fala as coisas que ele fazia aqueles é. ele, aí tem assim o lance com a mão aquela coisa toda assim. é muito legal cara muito Sim. ele ele é muito assim versátil assim para os personagens ele usa a mesma técnica das caretas mas não é aquela coisa repetida assim ele, ele faz um para cada para cada personagem digamos assim exatamente Aquela cena que ele tenta explicar qual é a, a causa do caso dele, né? E ele não conseguia falar. Sabe? E depois vem. Sabe? Então. É. É fantástico. Aí ele. <laughs> Cansou. Sabe? É muito bom. Cara, tudo isso feito no espelho, mano. No espelho. Pra poder eu chegar tenho... a essa aproximação. Do aproximação. Pescado. Não posso falar que é perfeição. É, é, eu faço do meu jeito. E as pessoas. <laughs> Com Não sei, gente... tem como. Caramba, tá de... Tô lembrando do vídeo <laughs> todinho. <laughs> Aquela cena do Todo-Poderoso que ele faz o cara. O âncora lá, o, o, aquele outro ator lá. Ah, o, o The o Office Steve lá. Carol. Steve Carroll. Steve Carroll. Que ele faz aquele. Sabe que... essa cena? <laughs> <laughs> Caraca, mano. Aquilo foi bem parecido com essa do mentiroso que eu Sim. acabei de imitar, né? Essa parte. <laughs> Ele bom. manipulando o, o âncora, né? Fazendo isso. Mas quem roubou a cena foi o âncora, não foi o Jim Carrey. Né? Foi o Mas ân... o engraçado é que. Parece que eles estão em sincronia no filme, né? Sim, sim. fazendo exatamente a mesma sim. coisa ali. No entanto, que se você assistiu o erro de gravação dessa cena, é fantástica. Fantástica. Eles Imagina fizeram várias <laughs> vezes. Não, só, só o âncora. Só o âncora com a, com a outra moça que também fazia o papel de âncora, né? É, e também em cenas deletadas, né? E que não, que não iria bem se fosse pra que chegou até sair sangue do, do, do âncora, do, do ouvido, do nariz e tal. Enfim. E aí isso não Eles foi tirado do vídeo, tiraram tá? do vídeo que teve uma cena de, deletada. cara <laughs> No, é bom que não foi ensaiado, mas, foi, mas foi tão não, natural, não, cara. cara que... é natural o negócio, cara. E, e aquela cena, cara, do eu eu mesmo Irene na hora que ele tá com a boca seca, eu adoro aquela cena. Gente, <laughs> gente, é, é. isso não foi, eu um pouco ó, de água. Estamos prontos? <laughs> Aí a assistiu filme, né? que a gente quer assistir esse filme, né? Ele não entendeu o filme. Não entendeu o bulhum, <laughs> Caraca, mano, o Dickel é, é único. O cara é o cara é demais. E, e. Mano, o que tu fizer dele, o Grinch... <laughs> outra coisa bacana, que o cara que dublou ele no Grinch é o mesmo é me dublador e fez o. o... É, usou uma é, como é que eu posso dizer assim uma técnica na voz para ficar parecido é, meio não é uma, uma voz no caso normal né é meio você fez igual agora esse eu não sei no caso Max, é traga minha capa <laughs> parece muito o, o Guilherme Briggs, ele costuma fazer é, muita dublagem para desenho. Ele dublou o, o Jim Carrey no Todo Poderoso também, acho que não, tenho certeza. Foram as duas únicas dublagens que ele fez do Jim Carrey: Grinch e o Todo Poderoso. Foram só esses? Só, Mas só. E, e o, os outros? Porque parece que é a mesma voz nos outros filmes. Não, eu te, não. Eu a maioria, a maioria da, das, da, dos filmes do Jim Carrey, quem fazia era o Marco Ribeiro. Hum. Fazia não, faz, né? Tá vivo. <laughs> Viram é. outros filmes também, né? <laughs> é, é, inclusive o, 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 o Ricardo Schnatzer, fez o Ex-Ventura, ficou bom no papel. Né? Eu, assim, é, eu tinha um preconceito com os filmes dublados é, do Jim Carrey. Porque eu cresci assistindo os filmes legendados. Né? Então, quando veio a pandemia e eu comecei a fazer os vídeos né, é, dublados, eram todos em inglês. E aí vem um rapaz comentar num dos vídeos que eu fiz, falou assim, poxa, por que, que você não faz os vídeos do Jim Carrey com a voz dele dublado? Eu, a sacada. <laughs> mas eu falei assim, putz, eu não conheço, assim, conheço, eu conheço, mas eu não gosto. Por não gostar, eu não tinha habilidade para fazer algum é, uh, vídeo do Jim Carrey que fosse dublado. Então vamos lá, vamos estudar os filmes como eu fazia antigamente, né? Como fiz em inglês, eu vou fazer em português também. Aí eu fiz. E aí quando eu fiz de novo as mesmas cenas, só que dubladas, né? Com as dublagens originais, aí corre pro abraço. Aí foi o Grinch, foi um, um dia eu postei aquela cena que ele leu a agenda dele. Hum. Eu, minha, eu tô ocupado, minha agenda está lotada. Quatro horas eu vou fazer isso, cinco horas eu vou fazer meditação, sete horas eu vou jantar comigo mesmo e eu, eu não posso faltar seu compromisso. <laughs> Enfim, aí a, a... Aí eu fiz essa cena. Aí eu botei, lancei às 10 e meia da noite. No dia seguinte, quando eu acordei, 12 horas depois, sei lá, <laughs> eu vi que já tava mais de um milhão de visualização visual, visualizações. Isso onde, cara? TikTok. Um TikTok. TikTok. Hoje eu tô a tua principal é, rede social? Então, a que tem mais seguidores, sim, né? Era sim a minha principal rede social, aí eu fiquei. Bem, vamos crescer o um Instagram também. Mas hoje em dia eu vejo a plataforma do Instagram como a minha principal, porque é de lá que você me conheceu, por exemplo. Foi de lá. Sim. Foi. Eu vi Entendeu? no Instagram também. Não foi um ficar... vídeo que te repassaram por WhatsApp. Verdade. Sim. Entendeu? É, então o, o Instagram ele tem um público muito mais seletivo que o TikTok, não desmerecendo não cuspindo no prato que eu comi, pelo amor de Deus né porque eu já vi muita gente fazendo isso com o YouTube, por exemplo né Sim. enfim é, mas o, o, o Instagram ele para mim é, é, é uma plataforma que traz benefícios como eu estar aqui hoje ele dá mais autoridade, Isso. eu acho que ele dá mais autoridade, não sei, assim, mais seriedade também. É como se, sei lá, há uns anos atrás aí tinha emissora A, que era no topo e a B, mas se tu fosse pra essa A ali, era algo, né? Então, assim, é, eu, eu vejo assim, dessa forma também. Eu te conheci no Instagram e depois. Não, eu vi no Danilo Gentili. Sim, falar muita gente me conheceu no Danilo Gentili na pandemia. E aí, depois que eu vi no TikTok, depois que eu fui seguir no TikTok. Sim, porque eu lá foi lá que eu divulguei as redes sociais, né? Então, é a Danilo. A qualquer lugar que eu vou, a maioria fala Danilo Gentili. Sim, a referência. A referência é Danilo Gentili, porque foi através do TikTok que eu fui pro Danilo Gentili. Como foi isso, cara? Assim, para te chegar lá e tal, é... eles entraram em contato contigo, alguém? Cara, é, é, sabe? É feito cascata, né? A partir do momento que eu fui viralizar no TikTok, eu fui aparecendo em alguns canais já conheci, conhecidos, com bastante visibilidade, e eu era citado nesses canais. Então, as pessoas iam cada vez mais me procurando, né? E aí eu fui é, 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 buscando saber dessas pessoas se eu podia repostar o vídeo como referência como uma espécie de portfólio né e aí é, chegou um camarada chamado Roger Turquete, que é um que ele tem um canal chamado canal Intervenção que é uma web TV né, no é. YouTube ele me procurou em 2020, me procurou querendo me entrevistar. E como a gente estava no início da pandemia, ele falou assim: "Poxa, pena que não vai dar para você vir para São Paulo agora. Vamos deixar para o ano que vem. Beleza?". E ele lá e eu cá e ele... bem, nunca mais procurou. Também não procurei ele e eu fui continuando fazendo minhas batalhas do tic, no TikTok, né, fazendo meu uma coisa que eu gostava de falar e eu gosto de falar né deixa eu fazer o que é meu porque ninguém vai fazer por mim o que eu quero fazer então aí eu continuava fazendo aí chegou em 2021 eu postei no Instagram a uh, uma foto minha vestido de Lloyd né caracterizado e do lado a foto do próprio Lloyd que é o Jim Carrey Pra fazer a comparação. Aí ele me procurou: vamos fazer uma entrevista. Aí eu fiz uma entrevista com ele, ele trabalhou no SBT, ele, ele era repórter do Fofocalizando, né? Mas ele já trabalhou em outras emissoras também, né? principalmente nessa área aí de fofocas e tal, etc. E ele, ele falou assim, cara, depois que terminou a entrevista, ele falou assim, cara, eu vou te indicar para pro, produção do Danilo Gentili. Ele é, o... ele é mentiroso. Aí, cara, eu sei que eu fiquei tão emocionado que eu chorei, cara Eu oh, chorei cara, que eu não tava gente. acreditando Mas tudo bem, aí passou um tempo, aí isso foi em fevereiro de 2021 Aí ele falou que a, a entrevista iria em março do mesmo ano, lógico é, dia 7 de março, Eu falei assim: opa! Um dia depois do meu aniversário vai ser meu presente de aniversário essa entrevista. E foi. Aí a entrevista dele repercutiu para alguns portais. Um deles é o UOL. E aí, em abril, ele me mandou uma mensagem. A produção do Danilo Gentili te procurou Eu falei assim: não. Então peraí. Aí chegou a produtora do Danilo Gentili e mandou uma mensagem. Ou é que a produtora do. Aí e de quebra falou para mim para eu falar com o Michael Mesk que ele foi comigo que ele queria entrevistar não só a mim como o Michael Mesk só que o Michael Mesk a diferença é que o Danilo já o conhecia ele já foi a, a, aos programas do, do SBT ele foi no, nos famosos da internet Sim. né da, do programa da Eliana né que agora não, não existe mais né que ela tá na Globo mas, é, e aí fomos lá, cara. E foi a oportunidade também de conhecer esse cara, que é um grande cara. É, o negócio tá bom. Então, é, então assim, o, o, foi a oportunidade de conhecer o Michael Mestre, que eu tinha conhecido só na internet, só tinha contato com ele via internet também, né? Por causa da pandemia, ele mora em Santa Catarina e eu no Rio de Janeiro. Então foi a oportunidade da gente se conhecer pessoalmente. Olha só que coisa bacana, da parte dele. Eu, inexperiente, falei assim: Poxa, eu posso fazer os stories dizendo que eu tô chegando no SBT, etc. Blá, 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 blá. Se ele quisesse me ferrar por ciúme, né? Sim. É, pô, o cara aí, pô, sósia do Jim Carrey, e eu faço máscara. Blá, porra. vou Hoje dar no mesmo lugar, né? É. Não. <laughs> hum, Olha só como ele é inteligente, né? Ele chegou para mim e falou o seguinte: cara, não faz isso, não. Por quê? É, você vai chegar lá, vai fazer o teste, e se der positivo pro, pro Covid, você vai estar tá criando expectativas para as pessoas que estão te assistindo. Faz o vídeo, deixa gravado no seu celular, depois você solta se, se não der positivo. E tinha também esse filtro, né? Só podia passar se tivesse. Exatamente, só podia entrar se... Então, poderia correr o risco de chegar lá e não entrar no estúdio. E aí, dito e feito, conseguia entrar no estúdio e comecei a soltar os vídeos. Soltei os vídeos, de eu entrando no SBT, eu imitando o Silvio Santos, que é de lei a gente chegar no SBT e imitar <laughs> o Silvio <laughs> Santos, cara. Não tem como não imitar o Silvio Santos no SBT, né? E, uh, e ele mesmo falou para mim, sabe? Sabe qual a diferença entre a minha arte e a sua arte? É que você pode fazer todos os personagens do Jim Carrey. E eu, eu tô. Eu não sei se ele falou que eu estou preso em um, mas quem me vem na cabeça é isso. Eu só eu tô preso no máscara. Eu falei: pra ele, cara, na época ele tinha 13 anos de, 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 de estrada, indo para 14 Com máscara. Caraca, com máscara. É muito tempo e eu falei cara você não tem que ter medo disso você já tem só cartela sua, sua carteira de clientes né eu sou teu fã eu te eu, eu comecei a, a te seguir quando eu vi você fazendo comerciais para um posto de gasolina que até hoje ele tem é, parceria com esse posto sabe lá da área dele lá do, do de Santa Catarina então assim é, tá, qual, Qualquer coisa assim que ele puder me dar de dica e tal, eu procuro ele. Eu só não fico enchendo o saco dele, porque o cara é cheio de. Porra, é cheio de compromisso. Mas se eu tiver que tirar alguma dúvida com ele, eu posso esperar dois, três, quatro, cinco dias que ele me responde. Ele não tem dessa. Ele é muito seguro do que faz. Entendeu? Então, muito, muita gente não consegue ser assim hoje em dia. As pessoas estão muito inseguras, aí ficam, o quê? Puxando o tapete das outras pessoas. Porque as, eu, eu penso que as pessoas, assim, é, têm é, essa insegurança, pô, vai vai atrapalhar meu caminho, minha estrada, que eu tanto conquistei, etc. Que nada. Ele pensa assim, pô, vamos somar. No entanto, que ele foi num evento no Rio de Janeiro, me avisou, me chamou, conversou com o dono do evento... Para eu entrar junto no evento, por mais que eu não. É, é, eu fui para lá. É, para trabalhar com ele junto. Mas, é, é, mas eu entrei de graça, não precisei pagar. Mas não ganhei nada. Mas a gente sabe quanto é que tava custando o evento? 700 reais. O ingresso dele. Né. O um ingresso. Lá no Rio Centro. No Rio Centro. Pô, né? Legal. Eu até vou dar pra fazer os dois no personagem. O Stanley Hipkins e o Máscara, né? É. é, a gente vem conversando muito sobre isso, né? De a gente fazer esse crossover, né? Sim. De eu pegar a máscara, botar, aí vem a fumaça Sim. e de repente ele aparece. Pronto. Que demais! É. é. Né? Isso é maravilhoso. Legal, e seria interessante a gente fazer um espetáculo só nós fazendo isso. Legal. E Ricardo, tira uma dúvida minha. Até duas. Qual foi a cena do Silvio Santos que você veio no, no, no SBT? Qual a cena do quê? qual foi a imitação. a imitação do Silvio Santos que você fez quando chegou no SBT? Quando cheguei no SBT? Mas olha só, tô chegando aqui na minha casa do SBT, olha só, o gramado está lindo, está maravilhoso. No meus destaques tem ali, né? Vocês podem ver lá no, no meu Instagram, ri, arroba Ricardodin. É, os destaques estão ali, lá, SBT. É, de, de noite, né? e uh, Tá ali toda a trajetória de, de como eu comecei, entrei imitando o Silvio Santos. Eu fiquei falando lá, dentro do carro, com o motorista do lado, né? <laughs> e eu olha, curtindo só, essa curtindo. vibe do, do SBT. E muito legal, sabe o que, que é? É realmente é, é a empresa que eles falam, né? Que o SBT é a empresa mais feliz do Brasil. E é fato, lá você se sente como se fosse funcionário do SBT, cara. É impressionante. E, uh, e o SBT assim ele te trata muito bem. Nós sabemos, né? Claro, existe o interesse. Pô, nós, nós necessitamos do Ricardo Din de estar tá aqui para aparecer no programa, porque foi chamado pela produção, etc. Vamos tratá-lo bem, blá blá blá, mas é tão natural que nem parece assim. Não, tão natural que não, não parece que, uh, que é por interesse. Que é obrigado fazer também. Que é obrigado fazer. Eles fazem por prazer. Legal isso. Só para finalizar que eu falo para caramba, né? É uh, o... esse ano eu fui no SBT, fui no programa É tudo nosso e uh, cheguei na recepção lá na portaria. Os caras já me conheciam quando leram a Ricardo Din, me deram boas vindas como se eu fosse funcionário de lá, né? Assim, cara, que fantástico isso! Eles se lembraram de mim, cara! Pô, isso Ricardo, deve, deve isso ser, deve ser um presságio, hein? Pois é, deve ser um presságio. Ó, o Murilo Couto saiu de lá, abriu uma vaga. Opa! Um noite. Quem dera se o Danilo chegasse, né? Falasse assim: Ricardo, Jim, queremos você aqui, né? Tem vários personagens, então é. sempre teria um pra apresentar. Pô, com certeza. Massa. Faria com o maior prazer. O que? É, tu foste na Globo também. Sim. É, foi algo parecido? Olha, a Globo é uma vitrine. A Globo é, Projeta é... imensamente, né? imensamente. Posso... Mas a título de visibilidade, ela não se compara ao do Danilo Gentili porque eu acho, comparando, não desmerecendo, né, o, o programa nem nada. Muito pelo contrário, foi ótimo. Porque, na época, foi uma época de pandemia, estava todo mundo enclausurado dentro Sim. de casa. As pessoas eram reféns de coisas eletrônicas, no modo geral. Celular, tablet, televisão. Então, o que sobrava ficar assistindo? Né? Outra coisa. Ninguém podia sair de casa. Todo mundo trabalhava via home office. Sabe? Então. É. Quando eu anunciei minhas redes sociais, por isso que a maioria fala que é Danilo Gentili. Sim. No Mion, eu não tive tanto crescimento como eu tive no Danilo Gentili na minha rede social. Eles fizeram tudo, botaram lá no, no, na página deles do, do Calderola, né? Que era o quadro, o quadro que eu participei. É, fizeram uma, um collab. Lá tá lá até, até hoje. O Collab não saiu. Eles me seguem até hoje. Legal. Mas. Vida continua, vida continua. Assim como o Danilo Gentili. Vida continua, continua. Mas a maioria fala, até hoje. Eu te acompanho desde o Danilo Gentili. Legal. Até porque foi aquele momento em que você tiveram a oportunidade de conversar com um dos principais ídolos, né? Não só seu, mas também como o nosso. Então foi aquela, aquela calma que você teve lá com ele. Aquilo foi sensacional também. Sim, sim. o. Eu... Aquela Call lá foi, é, é, foi surpreendente, né, na verdade. Né, porque, na verdade, aquela CAL <laughs> foi uma entrevista do Jim Carrey que ele fez para um lançamento semi-autobiográfico de um livro dele para um, um programa norte-americano lá. E uh, eles reaproveitaram essa entrevista e botaram lá como se ele estivesse falando com a gente. Tu sacou na hora, não? Lógico, porque eu já tinha assistido. Cara, ah, tá. <laughs> tinha... mas tu é um bom ator, porque na hora lá tu se mostrou bem surpresa assim. Lógico, tipo, lógico. Realmente... lógico. E, muita gente, e muita gente, eu falo aqui, mas muita gente vai continuar acreditando. E outra coisa... Eu não vou falar, porque é que nem falar pra criança que o papai noel é, não existe, cara. Eu não vou quebrar magia. Sim, é sim. É Pra eu... vocês eu falo porque vocês não são crianças. Ma Entendeu? Mas o, o... e quem tá assistindo, com certeza não são. <laughs> ele fez um, ele fez algo assim, tentando, ele fez uma brincadeira ou ele, foi. porque é humor ali, assim tem, tem a parte séria, mas é assim, humor. Então, é... tipo assim, não vou no caso fazer foi isso aqui com esse não propósito, vai, né? não vai de, de humor, mas foi bem legal, cara. Assim, é, é... eu achei que fosse verdade. Também. <laughs> Até hoje. Até <laughs> hoje. Desculpa ter estragado o clima. Acabou oh. o podcast? E <laughs> esse foi o Vente Embora. <laughs> Não, mas o Michael Messi, no início, ele achou que fosse verdade. Aí eu cheguei é. para ele, no canto, falei assim... Hum. É mentira, Maico, é mentira, é falso isso. Aí depois ele falou assim, pô, escorreu até uma lágrima de mim aqui, cara. Ia borrar a maquiagem do cara todinho. Assim. Teria sido muito pior se fosse igual ao do Pânico com o Vin Diesel, né? Eu, ah, tu lembra sim. aquele que ele fez? Eu não E eu fui no Pânico, hein? Eu fui no Pânico. Foste no Pânico? Fui, no quadro cara. que ri e ferra. A convite do Eduardo Sterblich. Caraca, ah, mano. Que, que eu tive a honra de trabalhar com ele na época que ninguém o conhecia ninguém sabia quem era Eduardo antes do Fred Mercury prateado antes do Fred, antes dele aparecer no pânico todo mundo conhecia ele no pânico né a gente a gente fazia o mais eles né eu fazia algumas participações e teve uma vez que eu fui convidado é, para participar e ele me chamou até para ir para São Paulo eu não fui por Uh, porque eu tava trabalhando com carteira assinada e seria de, muito difícil de eu por, largar o trabalho assim do nada e ir arriscar a vida assim. E, uh, e aquela coisa, né? É, é, aquele medo do novo, né? Aquela situação de se jogar para a vida, eu tinha muito medo disso, né? Enfim. Uh, mas ele foi e fez o, o, o grupo Os 10 Necessários, né? Que depois, então, antes dos do, 10 necessários, é, foi oriundo do, da Feira do Humor, que a gente fazia lá no Rio. No, no, no Era uma boate também, um restaurante chamado Guapo Louco. Né? E, uh, e aí tinha o um Paulinho Serra, Rodrigo Capela, Marcelo Marrom, enfim. E foram todos para São Paulo, menos eu. Eu iria. É, é, se eu tivesse essa garra, coragem, eu estaria nessa, nessa vibe junto com ele, o Paulinho Serra e, e todo, todo mundo que participou aí. Sim. Né? Enfim, cada um tem, tem sua trajetória, né? Tem seu livre-arbítrio, entre outras cositas mais. <laughs> Mas eu devo assim, eu agradeço muito ao Eduardo Sterblich. Porque ele me, também, na época, por ele ser ator, né? ele já veio de uma família de atores, né? É, ele me ensinou muita coisa bacana. Ele me conheceu foi num no, no vídeo no YouTube, faz, imitando Charlie Chaplin. Fazendo um vídeo do Charlie Chaplin, né? Que eu fiz um, um, um vídeo do Chaplin, como se fosse nos dias atuais. Mexendo no micro-ondas, fazendo miojo. <laughs> Entendeu? E, uh, e ele falou assim: Eu vou ser bem sincero, eu não gostei do vídeo. Todo mundo gostou, eu cheguei até a ganhar prêmio do IBEST de, de segundo lugar do melhor vídeo da internet vídeo original da internet e ele falou que não gostou do vídeo. Na hora meu, meu ego foi atingido Como né? Como assim? Não olha esse prêmio aqui. Por que você não gostou? É igual. <laughs> é. Aí ele me explicou por quê. Mas ele, mas ele teve razão porque ele, ele falou que eu fiz o Chaplin muito caricato do original. Eu, eu aí eu me lembro que eu falei para ele que a intenção não era é, fazer o Chaplin fazer igual o Robert Downey Jr. que faz o Homem de Ferro. Sim. Ele fez um filme da vida do Chaplin, maravilhoso, maravilhoso esse filme, né? Ele é, ele é um ótimo ator. Não é fazer a, o Chaplin é é que nem eu faço com Jim Carrey ou com outros atores, é fazer a caricatura do personagem, né? É fazer a homenagem ao personagem. Mas ele teve uma visão mais técnica. Diferente de mim, que eu não tinha nada técnico. Ali eu, eu sou ali na época. Eu, eu era um mero um aprendiz, mas eu sou até hoje para muitas coisas nesse sentido. Mas Mas ali foi criada uma amizade. Ele confiou em mim. Ele criou um laço comigo, no entanto, que ele me chamava para fazer até teste de, de, de dublagem, mesmo eu não tendo registro de ator. Ele me levou uma vez para fazer um teste de dublagem para um comercial do H2O que na época estava para ser lançado ainda, né? E eu tô falando o nome da marca, aqui. Oh, então não tem problema. É, é porque é tão histórico o negócio, vem assim na mente do nada e é, legal. eu acho bacana contar, né? É nostálgico. E lá eu conheci o Caruso, Fernando Caruso, né? Eu conheci outros atores lá, enfim. E uh, ele me deu essa oportunidade e falou que queria fazer parceria comigo, fazer sketch comigo, dupla comigo, blá blá blá. Aí ele me chamou para São Paulo e disse que não. Entendeu? Mas... Se Porque eu estou arrependido isso... na época, eu já, tive arrepe... eu já tive arrependimento disso. Hoje em dia, hoje em dia, eu. Porra, eu já... virada, né? Página virada. Página virada. Página virada. Segundo, também tu falou, foram escolhas. O caminho que tu percorreu também está te levando ao teu trabalho. Sim. Hoje, acho voltado. que é todo mundo tem seu tempo, né? Exato. E tem a, o seu livre arbítrio também, né? Seu caminho e tal. É, eu escolhi o, o caminho de dizer não. Se eu dissesse sim, nossa, eu acho que eu teria, eu, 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 eu tenho certeza que eu teria um, muitas complicações <laughs> se eu tivesse dito sim. Né? E eu não, e eu não queria pagar o preço para ver essas complicações que eu tinha na época, que eu teria na época Sim. Hoje em dia não né? mas essa participação no pânico conta para ela conta pra gente como foi então ele me chamou no Facebook né para participar desse quadro que se e ferra e eu assisti o pânico todo domingo fã de carteirinha, e quando eu soube que ele tava entrou no pânico, fiquei mais feliz ainda, né? E, uh, e aí eu falei para ele: eu já sei qual é o quadro. Quem é ri se ferra, né? Ele, justamente, eu quero que você faça aquela máquina de escrever que você faz. Aí eu falei assim: ah, tá, tá bom. E fui para São Paulo, fui para Band, aí eles me levaram lá para um, um sítio. Aí participei lá do quadro. Fiz a máquina de escrever. Eles fizeram uma edição, né? Bem curtinha, mas eu fiz o número inteiro lá. E foi muito bacana, muito bacana. Conheci todo mundo do, do Pânico e o Eduardo Sternlicht, Eu achei que ele fosse para lá e ele não foi. Porque eu queria dar um grande abraço nele. Depois daquele dia que eu disse não para ele, eu nunca mais o vi pessoalmente. Ah, não, vi sim. Minto. Quando ele veio para o Rio veio pro rio, foi pro rio, <laughs> desculpa, ainda tô com a cabeça no rio. É, quando ele foi pro rio apresentar lá os dez necessários num cinema que a gente tem lá, né? E aí ele foi falar comigo, a gente deu um abraço. Depois desse dia nunca mais a gente se viu pessoalmente. Se tu entrasse pro pânico assim, tu teria a coragem de fazer aquelas loucuras que eles faziam lá de, de... Tu tem cara que tem, que no caso teria coragem. pagando bem que mal tem. De <laughs> <laughs> guerra de, graça. de peixe, de, de. Cara, tinha umas coisas bem trash, sim, assim. Tinha, tinha. O pânico hoje em fazer... dia tá mudado, sim, né? Sim, tá sim, voltado para um pegada, outro sim. nicho e tal. Ficou político, né, cara? Ficou assim, mais politizado, pegamento. né? É, até mesmo porque. É, enfim. É, existem as atualizações que a gente vê, sim. né? É, a gente respeita. Mas, é, mas chegou uma época que eu tive vontade de participar do pânico, assim, de ser um, um membro do pânico, participar daquelas loucuras deles. Que eu achava demais. Cara. Aquelas entrevistas de rua, aquilo era um barato. Né? Ah, gente, eu, eu acho que eu não teria a espiritualidade que esses caras têm. Eles são ah, Eles são espiritualidade no sentido de, de pegar assim, sabe, o, o o gancho nas coisas que eles veem na hora e, e, e fazer o punchline, né? Por isso que, por exemplo, eu não, eu não me daria bem fazendo stand-up comedy. Stand-up, entendeu? Porque eu não sei contar piada, sabe? Por mais que eu faça um roteiro e tal, etc., eu não, eu não saberia fazer contar piada. Eu sou, eu sou mais assim, tipo, ator, interpretar e tal, etc. Ah, imitar alguém. Aí seria interessante. Mas eles são muito espirituosos. Muito, muito, muito. Eles soltam cada jargão, uhum. palavra de efeito, que encaixaria Que de, pegava. De, né? Né? Que pegava. Como os Programas que era a Gabi Herpes, né? Essa Isso galera que já vinha caricata, né? Eu gostava bom. do Eduardo que ele vinha cada personagem tá? O Michael Jackson e a Gabi Ma Herpes, cara, aquele... Que ele é... Sim, eu, eu sim. sim. Até hoje a gente assiste aquilo ri pra caramba. É, é um corte, é um corte <laughs> que eu adoro ver aquele corte dos dois, outros, né? dele ele imitando o Michael Jackson lá, Ui, ah, dando um grito. e O outro tentando entrar no papel. Ele, calma, eu vou conseguir. Vou conseguir. Muito show aquilo aí, mano. O programa show, a Criança Esperança. É. Pede moleque. Pede moleque. Pede moleque. Muito show, muito show, cara. É, o cara é um cara muito, muito bom, não tem Sou fã dele. Também conheci ele já no, no Fred oh, Mercury. Oh, né? Fred Mercury Prateado. E dali pra frente, como dizem, foi só para trás, né? Cara, ele <laughs> viajou demais, um monte de, de personagens bons, né? Fez muita coisa boa. Ainda faz. Assim, até mesmo nas participações de novelas, eu muita atenção à atuação dele, como você me falou. Mas os personagens do Pânico, eu acho que foi um de. Eu acho que ele pôde usar todas as ferramentas que ele tinha. Tipo assim, cara, eu vou fazer. Que dera telha. Eu acho que ele começou no pânico como o repórter César porvilho né? Que foi, era sim. atrapalhado e tal, tipo, né? Meio, meio sem nexo, as coisas que ele fazia. <laughs> e dali ele despontou. Eu lembro ele. de uma entrevista que ele falou que nesse personagem, né, nesse papel, ele fez um, algo parecido com o padre do balão, né? E foi mais aquilo foi será Não, aquilo que foi meio morrendo de medo que aquela porra fosse embora. Sim foi fez mesmo que loucura cara ele fez mesmo dá Legal. o sangue né pô é. o, o o lance da máquina de escrever lá é, a gente até falou disso aqui antes tu deve ter treinado ali também porque tu sabe o tempo certinho Eu vi um vídeo você fazendo ali certo certinho cara muito time ali quanto tempo foi que tu assim ficou treinando e, e a ideia assim para te fazer também Vamos lá, é, esse número, ele, ele foi feito pelo Jerry Lewis, que eu Sim. cresci assistindo nos filmes dele, é, e esse número da máquina de escrever, ele apareceu antes dos anos 2000, eu vi esse número, mas ele apareceu hum. num trecho, no especial, no canal chamado Multishow, né, é. ah, e, e, e uh, aí, eu falei assim: pô, que legal, Jerry Lewis e tal. Aí, comecei a fazer aquele trechinho que estava disponível. É. Aí, tem um filme chamado Errado para Cachorro, é, do Jerry Lewis, que ele faz esse número completo. Aí, eu fui imitar esse número. Fui tentar, né? É, imitar esse número até conseguir. E aí, eu consegui. Fiz um vídeo, antes de existir uh, Videolog. YouTube, fiz um vídeo numa câmera CyberShot da Sony, é, é, com 32 megabytes no, no memory card, né? E fiz esse, esse, eu passava pelo MSN para os meus amigos. E aí quando surgiu o videolog, que primeiro veio o fotolog, o cut, né? É. Essas Aí veio o videolog, aí eu postei no videolog, aí começou a fazer sucesso. O Jerry Lewis também ele fazia outros números que fazia performance física junto com as músicas, que a gente chama de pantomima. É uma pantomima, é, é fazer performance física junto com música. Tá uma música lá tocando e a pessoa faz gesto é, é, com, com a mão, com a boca, com os olhos, entendeu? Então <laughs> é, com os olhos aí, <laughs> com os olhos, <laughs> sabe? É, aí no meio do nada eu tô falando, aí toca uma buzina e eu faço como se fosse eu sim, saindo sim. da minha boca o som da buzina. Entendeu? É, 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 essa tirada que é muito bacana. Essa tirada física, vou um falar nessa cena, vamos reproduzir ela? Podemos, por que não? Você quer que eu faça com óculos ou sem óculos? Acho que com óculos, já com óculos é, né? Com óculos, né? Pode tirar o. Pode até colocar o microfone pro lado. É? Isso a gente consegue captar tá melhor. Com óculos? Sem óculos? Sem... sem ou com? Você que sabe, você que sabe. Bota óculos, pro óculos. Bota óculos melhor. É, isso. Sim, claro. Claro, sim, claro. <laughs> Tudo pronto? Vou botar para rodar. E, ao mesmo tempo, o óculos que quase caiu. O olho, o, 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 quando tu fica beijo assim, a cara... Não, é, todo mundo fala como é que tu consegue ficar mesmo de um olho no outro? Eu fico, é um ver, olho, eu fico de um olho eu fico de um olho, eu fico assim o tempo todo falando, muito bom, cara, muito normal. Caramba. Ou então do outro. Do outro Oi? olho. Só de um, não? Não consegue, Thiago? Não, cara. Isso é uma habilidade... Olha! Olha! Acho que eu sei. Por aí. Ele ainda, ainda fica mexendo. Olha o toto aí, né, cara? Olha aí, ó. Faz pra aí. Olha aí. Movimenta é só um, né? Não? Tu não consegue fazer isso, Thiago? Reptilianos aqui, que diabo, hein? Aqui, ó. Só <laughs> <laughs> tá <ao> esquerdo, também. <laughs> tá bom então, <laughs> Ricardo. Sim. Eh, nessas tuas vivências aí de programas, eh, oportunidades assim que tu teves também, teves também. O que foi que mais te marcou? Assim o encontro com Algum personagem, assim, que tu... Poxa, assim, eu acho que eu nunca vou chegar nesse cara. Ou, ou algo assim que te marcou mesmo. Cara, eu achei que fosse falar a ligação com o Dick Carey, mas, porra, depois de hoje <laughs> não vai ser assim, não. Senão. Não, tipo... Porque a Cal lá não foi. Sim. Pra mim era, porra, o vilão. Não foi, mas ele já disse que não foi, né? Eu me emocionei. Eu me emocionei daqui. Eu disse, porra, ele tá falando com o Dick Carey, cara. <laughs> Aí todo mundo para, se paralisou que nem o chave se paralisa, né? Sim. <laughs> se Popotismo não paralisa, né? Repete a pergunta, por favor, que eu tenho TDA, Gabi. O que te marcou <laughs> mais assim? Tipo, o que te proporcionou assim? Poxa, eu, eu é, cheguei até aqui, eu tô perto desse cara, o próprio Danilo Gentili, eu acho que. Michael <laughs> Messi também, Cara, eu sempre quis. É, sabe aquela história do cheque de 10 milhões de dólares que o Jim Carrey falou que ele previu um dia ganhar 10 milhões de dólares uhum. e tal, e acabou acontecendo? Sim. A mesma coisa fui eu. Eu sempre me imaginei sentando no sofá. Na época que o Jô Soares trabalhava no SBT fazendo talk show, ele foi pra Globo, eu pensei a mesma coisa. Quando veio o Danilo Gentili, eu fiquei me, me imaginando: imagina eu um dia no Danilo Gentili, mas o que, que eu ia fazer lá? Né? Aí veio a pandemia. Aí, com a ascensão do TikTok, veio o pessoal falando assim: ah, você logo vai estar no Danilo Gentili. Eu falei assim: que mané? Votar logo no Danilo Gentili? Votar nada. Eu posso posso estar daqui a cinco anos, isso em 2020, né? Posso estar em 2025. Estamos em 2024, né? <laughs> vai ser a tua volta agora, Parola. Oi? Oi? Vai ser tua volta agora. Opa! <laughs> Vamos trabalhar nessa volta, é né? Mas aí eu tenho que apresentar uma coisa diferente do que apresentei, certo. né? Mas olha, pelo spoiler que eu vi, é bom. Ah, sim. Opa! Verdade, já tem, já tem. <laughs> Mas aí, é... Aí, de repente veio o convite no ano seguinte, né? Em 2021. Eu falei assim: caraca, né? Que bizarro. É, realmente funciona né se a gente conspira alguma coisa a favor por mais que não aconteça naquele momento né acontece no tempo que é, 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 vai ser certo é, na, é não no seu momento no momento do cara lá de cima né de Deus né eu, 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 da forma como eu acredito eu, eu, eu concebo para minha vida né como crença né então é, isso foi um momento assim marcante para mim, cara. Marcante. Sempre Entera... que estava na televisão e eu conseguia. Além da experiência que tu relatou, né? Desde a chegada, Sim. da forma como é tratado, do, do, do ambiente que você descreveu. Aqui. Tudo, tudo. Como é que é um bastidor, né? Como é que é um camarim de uma televisão, né? Como é que funciona aquela grande potência chamada SBT? né yeah. enfim é, é ma maravilhoso maravilhoso o, o, o interessante também que eu no caso notei é sentir que tu já foi um cara muito ligado até às as, as novas tendências do, do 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 vlog dos vlogs e por exemplo a, o que a gente vê muito é a gente hoje os jovens não eles já nascem nesse meio ali a gente teve que ir se, se adaptando, né? Para eles é muito natural, mas tu foi sempre assim um cara muito conectado, digamos assim, viu que a internet era o, o, algo que ia te projetar, por exemplo. Não, nunca vi isso. Tu nunca fazia pô por, assim, porque todo mundo fazia. É, é, é aí que tá, é, é isso que eu falo, cara. Quando a gente faz com a naturalidade sem ter é, ambição achando assim, ah, se eu fizer isso, as pessoas vão me notar, eu vou pra televisão, eu vou pro. É, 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 como é que é o, aquele quadro do Ratinho? É 10 ou mil, <laughs> né? É algo desse. 10 né? ou mil, ah, eu vou lá. Eu fiz exame de DNA lá também. Tô... <laughs> aí aí, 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 é aí seria um ator contra. Aí seria sacanagem. Aí seria é sacanagem, queimar é meu, meu é currículo. É Mas, cara. É uma coisa que eu escutei de alguém e eu guardei. Quanto mais eu correr atrás do dinheiro, mais o dinheiro vai correr atrás de mim. Entendeu? Porque uh, a mesma é, é porque não é a mesma coisa eu aplico nessas situações. Eu gosto da espontaneidade, né? É, quando as coisas têm que acontecer, elas vão acontecer no, no tempo certo que tem que acontecer. Por exemplo, é, eu demonstrei a preocupação, vou abrir aqui a caixa de Pandora. Eu demonstrei aqui a, a preocupação com a questão da escala que eu fiz saindo do Rio de Janeiro para Brasília, para de lá de Brasília pegar um voo para cá, para Belém e Pará, né? porque a gente está em Castanhal. Isso. Né? É, eu falei assim, cara, não vai dar tempo. Como é que vai ser e tal? Já, e tinham me falado, já deram um spoiler para mim. Conhecidos meus deram um spoiler. Falaram que o aeroporto de Brasília era, era bem bagunçado. Eu, cara, eu nunca fui pro aeroporto de Brasília. Cara, como é que vai ser e tal? Aí eu vi que o que a hora do embarque era a mesma hora que o avião ia pousar. Cara, não vai dar tempo para embarcar. Cara, como é que vai ser? Aí eu falei assim. Aí eu falei com uma amiga, né, minha de, de internet. Aí você assim, pergunta para para a aeromoça é, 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 se você pode ter prioridade para sair antes e tal. Enfim. Aí eu cheguei falei assim, deixa eu tirar uma dúvida. Esse avião aqui vai continuar o voo? Joguei essa. Vai continuar o voo para Belém? Ele falou, não. Aí você assim, tá, é porque eu vou precisar fazer então uma escala para o Brasil. O Ascalo tem que estar num portão de barco, é 7 h e, e o avião vai pousar 7,50. h 50 Ele falou assim, não, ele vai, ele vai pousar 7 h vai, vai ser adiantado. Ah, tá bom, obrigado. Eu falei, Uf. Aí, quando eu cheguei, aí eu vi que eu cheguei, era 7 6, e nada da gente ser liberado. Eu falei assim, putz, Aí eu saí de lá. Mas eu fui, mas eu fui na velocidade da luz até o portão 49 para eu pegar o voo para Belém. Faltando 10 minutos. 10 minutos não. 5 minutos pro embarque. Mas se eu tivesse perdido, sabe o que eu iria encarar? Que não era para eu estar naquele avião. Sim. Então, eu eu. Acredito que o acaso não existe. Eu já estou mais. É, por mais que eu, na hora rola aquela tensão e tal, mas depois gera uma consciência. Assim, cara, não era para ser. Não era para ser naquele momento. Entendeu? E no final tudo dá certo. Eu não vou continuar ali no aeroporto de Brasília alguma coisa vai ser feita para sair daquela situação se eu perder o voo. E a culpa não foi minha. Não foi minha. Eu não... Aquilo que eu conversei mais cedo, a partir do momento que eu criei a noção de que o que não está no meu controle eu não tenho poder para poder modificá-lo, eu entrego. Eu entrego, sabe? Eu só tenho poder para modificar aquilo que tá no meu alcance. que Está no meu alcance. Eu comi esse hambúrguer aqui. Eu peguei agora. E vai comer? Eu vou comer, lógico. <laughs> Agora não tá no meu alcance eu comer aquele hambúrguer, mas se eu fizer isso aqui, se eu me esticar mais, aí eu, eu tenho alcance para poder, entendeu? Então depende de mim e também não depende de mim para certas é. coisas acontecerem. Então, por isso que eu gosto da naturalidade, da espontaneidade das coisas acontecerem. Eu era muito afobado, eu era muito pessimista, ainda sou um pouco. Mas, é, mas depois eu crio consciência. Uma coisa que eu, que eu falo, né, que eu aprendi, que para a gente se acalmar... Não tem aquela coisa assim da gente contar até 10 para a gente se acalmar? Sim. Ah, me ensinaram a contar os nomes dos sete anões. Antes de pensar em fazer uma besteira de cabeça quente. Aí eu comecei a trabalhar isso aí. Aí teve um dia que eu estava chateado com uma organização de um evento. Eu estava falando com uma amiga minha, que eu também arranjei nesses eventos. Aí eu falei assim: eu vou postar nos stories, vou falar mal desse evento, blá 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 blá. Ela falou assim: ah, Ricardo, não faz isso não, pô, essa política de cancelamento vai ficar mal para você, etc e tal. Aí eu vi ela, ela falou assim para mim: ou oh, eu falei assim para ela, eh, amiga, calma, calma, que eu tô falando isso de cabeça quente. Eu sei que ainda vou contar os sete anões e eu vou ficar mais calmo. E dito e feito. Depois eu vi que realmente eu ia fazer uma grande besteira se eu fizesse isso. Sim. Entendeu? E tudo correu bem. Depois, o que eu estava achando que ia dar tudo errado, deu tudo certo. Deu tudo certo. Então, são coisas que a gente aprende, como você falou, vivência. na vivência também de outras pessoas que a gente escuta. A gente toma para nós, gera identificação. A gente fala, cara, é isso. Cai a ficha. É isso. É muita coisa, né? É... Enfim, não sei se deu para entender. Sim, cara. deu. É, uma, uma outra pergunta que parece óbvio, mas eu vou perguntar assim mesmo. É, você é fã do Jim Carrey, certo? Sim. Mas é o teu maior ídolo? Não. Não é meu maior ídolo. É meu ídolo. Ah, minha inspiração, A Minha primeira inspiração foi o Charlie Chaplin. Certo. É. Ah, meu ídolo é a atriz Whoopi Goldberg. Fez Mudança de Hábito. Né? Fez Ghost. Sim. E uh, outros papéis. E vai sair o Mudança de Hábito 3 aí na Disney Plus. Sim. Né? Tá sabendo? Com sabendo, ela também, sim. Ela é o elenco do, do Mudança de Hábito. Ah, é. que, que, que tá vivo, né? Pois <laughs> é. Inclusive, <risos> Esse morreu, saiu a notícia hoje que morreu, né? A, a Madre Superiora, né? Que fez a Madre Superiora. Sim, verdade. E Ela hoje. fez o Harry Potter, Harry Potter né? também. A professora sim. lá, né? Enfim, morreu. Mas uh, eu tava na esperança de ter um, uma participaçãozinha dela, né? No terceiro sim. filme do Mudança de Hábito, né? que ainda vai ser filmado, mas... É, uh, Whoopi então, Goldberg. Whoopi Goldberg é minha inspiração. É, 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 ela ela me ensinou a, a, a falar inglês assistindo Mudança de Hábito, com as músicas do Mudança de Hábito, com as falas do, do, do filme do Mudança de Hábito, entendeu? Foi a partir dali que eu comecei a ter gosto pelo o inglês né? e pela atriz. E aí, comecei a querer conhecer a atriz. A mesma coisa do Jim Carrey. Ela apareceu antes, antes do Jim Carrey aparecer na minha vida. Ela foi, apareceu para mim em 92. Em 92. Entendi. Né? Foi isso. É, e... Então, ela é um grande ídolo. Né? Se fala assim, ídolo, Sim. não ídola. <laughs> né? E, assim, tipo, nacional, brasileiro, assim... você tem algum? Não, não, não tenho. Tenho, assim, admirações. Né? mas ídolos eu não nem, nem referência e não o tem. Ricardo Jim para virar não tem não, tenho, não tenho. estrangeiros eu tenho inúmeras é, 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 inspirações né porque eu cresci assistindo muita é, claro assisti muita coisa brasileira muita minissérie novela né? mas a, a identificação maior foi, foi, foi com, a, com a cultura estrangeira principalmente a japonesa né o Jaspun, um Change ah, é, Man, Jiraya. Girai, era Girai. Peraí, bora lembrar essa galera, Change Man, Black Kamen Rider. Black Kamen Rider. <laughs> quem Puts. mais? Eu gostava dos Cybercops. Cybercops, Cyber Cybercops tá? eu, eu, eu já, já já tava já me desgrudando, é. já já tá virando muito, muito futurista. Ultraman, Ultraman, Nacional Kid eu conheci também. Nacional Kid, não é da minha época, mas eu conheci. Pô, senão temos um Jasper, um paraense. Tem, tem um personagem sim, aqui. sim. Era é uma figura porque coloca ele no cotidiano, né? Uma parada de ônibus lotada, ele tentando pegar o busão com é toda aquela roupa. <laughs> não, é um barato. Barato, barato. Uma coisa que eu tento, que eu quero fazer muito é, é andar de aventura pelo, pelo Rio de Janeiro, mas eu não tenho coragem porque eu não tenho cara de pau para fazer isso. Mas se tivesse alguém para ir junto comigo, entendeu? Me filmar, né? Se fosse o, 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 o Marcos Gives, né? Que é o Keanu Reeves o brasileiro. Junto comigo, pô, Nossa, ia fazer. Uns... Seria bom, né? Um Seria detetive, ótimo. esse Ventura, e é. o babaiaga. Babaiaga. Pela... Porque mataram o cachorro dele e, eu... e chegou o detetive de animais para ajudar o Já né? tem enredo. Quem matou o cachorro dele, né? Legal. E legal. ele sentando a peia em todo mundo que passa pra frente. <laughs> ia ficar legal. Pô, ia ficar massa. <laughs> legal. Ups. Ainda, no caso, falando sobre ser conectado. Hoje tu é, tu é bem ativo na, nas redes sociais, principalmente no Insta, né? Que você nunca falou. Tu, tu tens alguma métrica assim? Ah, eu todo dia eu tenho que estar tá ali ativo. Ou, eu, ou é meio que não? Quando der eu posto. Sim. É uma coisa que eu gosto de falar que quando é a, eu não estou bem, que eu sou um ser humano, né? Sim. Uh, tem às vezes tem minhas crises existenciais <laughs> né é, eu prefiro não postar nada não, não fazer nada porque senão eu vou passar um Ricardo que ninguém vai gostar de ver né é como já aconteceu né é, eu já vou chegar lá <laughs> e uh, mas Normalmente eu gosto de. Eu, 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 tenho, é, eu fiz uma estratégia de mostrar o Ricardo mais ser humano nos stories e o Ricardo mais personagem nos vídeos. Nos feeds. Hum, no feed. Entendi. Para equilibrar esse Legal. equilíbrio. Entendeu? Aí eu faço algumas reflexões no, nos stories. Porque gera identificação com as pessoas. Tudo aquilo que eu escuto na internet. Uh, na minha terapia, na, no, no centro espírita que eu frequento, nas palestras públicas, no, nos, nos estudos que eu faço e tal, etc. É, eu passo ali e para alguns gera identificação, para outros não, pra, tem gente que fica quieta, tem gente que pula story, que tá, fica de saco cheio de ficar vendo gente falando, não tem tempo para ficar assistindo. Enfim, aí é, é, eu faço isso. Todo dia, de manhã, de preferência, mas o story fica 24 horas, né? É, aí eu faço desse jeito. Então, se eu não tenho um conteúdo novo para poder é, colocar no ar, eu pego um já realizado que alguém com certeza não assistiu. Né? Reposta, não reposto. Reposto, faço um TBT. Entendeu? É, é, é inédito para aquela pessoa que está assistindo. Conteúdo não falta. Legal. Hoje eu tô te, a tua principal atividade, tanto de trabalho, até mesmo de remuneração, é em torno da rede social? Também. Tu tens alguém que te ajuda nessa, nessa parte assim? Não. Eu mesmo sem é Irene. Não tem a Irene, não. Não tem Irene. <laughs> a Irene poderia estar no tráfico pago, né? <laughs> é Podia <laughs> ter um <laughs> assessoramento ali. Né? <laughs> de marketing digital essas coisas mas não tenho legal <laughs> a pessoa hein <laughs> legal e, e tipo assim tu o povo pede muito quando tu sai assim pela rua por exemplo lá no Rio as pessoas te reconhecem pede para ti ah faz aí e tal tipo do nada assim tu tá indo aqui ah cara ah é tu te, te reconhecer ou simplesmente te achar parecido só quando eu tô com a roupa do personagem. Quando tu tá Rapaz, sempre... não, não, não. Não. Ah, eu tô com alguém conhecido como vocês, por exemplo, tô conversando e tal. Teve uma hora no carro que você falou assim, cara, olhando assim pelo retrovisor, quando você vira de lado, você sorri. Cara, a sua face é do Jim Carrey, cara, é igualzinho. Uhum. Mas não fiz nada. Eu só virei pro lado e fiz assim. Só... <laughs> Muito. Aqui durante a conversa, quando tu, o teu sorriso é, já tá igual é. ao Jim Carrey, entendeu? Então, sorri todo Aí mundo fala, naturalmente, fala, tá Eu mesmo. falo que eu não sou parecido com ele, mas as pessoas falam: não, você é sim Eu falo assim: não, eu não sou. Eu não sou. Eu falo, não, normal, eu não sou parecido com ele. Não, você é assim. Já está, né? Acostumado. Aí as pessoas falam: só por você fazer isso, eu sua sobrancelha. <laughs> eu falei, cara, 30 anos imitando o cara, alguma coisa eu, eu acabo pegando na nata, né? E fica, fica natural ali, fica né? Fica natural. É fazer que nem é, que nem emoção. é escritinho o homem. <laughs> é. Parece muito, cara, parece muito. Assim, a gente olha, lembra, lembra bem, assim. Talvez é, a galera mais nova, assim, não sei. Porque tu parece o Jim Kelly o mais novo. Sim. Não não ele hoje, Na assim. idade que ele tinha Sim. no Todo Poderoso, Sim. que é a minha, atual. Aí, atual. tipo, lembra muito. Talvez, assim, essa turma de hoje, os mais jovens aí, menos de sei lá, na faixa de 20 anos, não, não esteja tão ligado, mas a, a turma que viu esses filmes todos aí, olha olha no caso para ti assim, é. sim e É justamente dos personagens. É a sim. o próprio máscara, né, também. Sim. É, o maior público é 25 a 45 anos. Então, dentre esses personagens deles, tu tem um, um favorito que tu gosta muito assim de fazer? Esse Ventura, o é, esse Ventura mesmo. Esse Ventura, esse Ventura. Esse Ventura é, é o como é que se chama? É a caraca esqueci o pessoal é chato quando a gente esquece a, a palavra é a, não é chaveirinho não é o meu chaveirinho é o é o Xodó. não não é o Xodó. é o mas não é o Xodó. é o é o que a gente fala que a carta dentro da manga também é... é a... ter um termo específico. Coringa? Coringa, não. Ai, caramba. É o... É o favorito. Ca é o carro... <laughs> é o carro-chefe. Carro-chefe. Carro -chefe. Ah, tá. Carro-chefe. E por que, assim, ele seria carro-chefe? Então... Pela identificação que eu tive com o Ace Ventura, por ter gostado muito do personagem. Quando eu comecei a entrar nesses eventos de animes, né, cosplay, eu iria de Lloyd. Aí chegou um casal de amigos e falaram assim, não, não, vai de Ace Ventura. Vai de Ace Ventura porque o Ace Ventura é um personagem muito louco. Sim. O Lloyd também é, mas ele é mais não tem um... Ele não tem, ele não tem é, assim, um... Um que... Um que o Ace Ventura tem. Por exemplo, o Lodge não fala com a bunda. O Ace Ventura é. fala com a bunda. Ele é extravagante, é Ele é extravagante. É. O Lodge teria... é mais inocente, né? também. É, o Lodge é mais inocente, e, assim, o Ace teria... Ventura não. Tu teria liberdade, né, também no evento teria... como esse. E tenho, muita liberdade. E tu faz essa né, como parada como de esse? falar com a bunda? Assim, Nossa? <laughs> fiz na Globo? Ai, cara, <laughs> Fiz na Globo. <laughs> fiz, fiz no Danilo Gentili fiz na cara do Danilo Gentili. O Danilo Gentili que pediu. Eu falei assim: vem cá. O, o Ace é. Ventura. Falo com a bunda, eu não tô vendo esse ventor falar com a bunda. Eu falei assim, não sei, é por isso. Comecei a falar com a bunda, aí ele. como tipo, é meio que se arrependeu de ter falado isso? Não, sim, mas eu digo assim, na rua, tu faz, ou se tu for pra. Mim, faz também. Claro, mas com um. Não, um não, não é caracterizado, né? Seria bem estranho. Né? Lógico, né? Se eu assim... Caraca. Calma. Oi? É, eu... Pois é. Rapaz, o Exvidora falando com a bunda, é ótimo. Tem algo que tu não gosta de fazer? Alguma cena, alguma coisa assim específica, tipo do. do... Que fez o teste, de repente, não. É, não, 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 assim, isso aqui não, não, não... ficou confortável. Cara, ela, as pessoas negócio. me pedem muito pra fazer a cena do rinoceronte, cara. <risos> <risos> eu falo assim, cara, como é que eu vou fazer a cena do rinoceronte se não tem um rinoceronte <laughs> De mentira, pra voltar ali no palco, para eu poder sair do fiofó dele. <laughs> e. e... Caracterizada, né? Cara... É, é. No, né? Pois então, é. Como sair daí, Cara, de eu lembro que essa cena me marcou. Quando eu vi assim, eu não acreditei naquela cena, velho. Eu não acreditei, sério. Na época, porque era muito pra época, cara, pronto, um, um filme assim. Filme tipo. Muito zoeira, velho. Eu olhei que daquele ele mete o dedo. Que, que quebra o ventilador lá, que, que fica ele quente, que ele mete o dedo. <laughs> e vai abrindo, ainda vai abrindo, né? E vai só o braço e depois ele, ele bota a cabeça. Sei lá, não lembro bem. Não, e pior, o povo ali assistindo dizendo, olha, tá tá nascendo o rinoceronte, todo mundo admirado com aquilo. Vocês vão, vocês vão vocês vão fazendo esse é um momento único. <risos> <Caraca>. <risos> Ai, cara. É muito tá aí uma cena boa. que vale a pena rever. Não é? Muito bom, muito bom. Imagina a cabeça da pessoa pra pensar nisso na época. novo, fazer um negócio aqui diferente. Pega um rinoceronte grande a ponto de ficar uma pessoa dentro. Já fazer uma cena aqui. Montar isso, cara. Que doido, hein? Porque foi muito surpreendente. Muito. Você tinha aquele... Cara, como é que teve essa cabeça de pensar um negócio desse? <laughs> e, e assim, ao mesmo tempo, foi uma coisa assim meio de desenho animado. Que o cara tá dentro de um bicho ali, espionando, olhando ali e tal. E aí... Uma coisa inusitada acontece. O ventilador quebrou e, e o cara começa a tirar roupa, e depois sai pelo. Não tinha como sair, sai pelo. Pô, cara, é muito. ele saiu desesperado, né? Porque tava morrendo de calor lá e não tinha como sair. É muito, muito show, cara. O cara que pensou nisso. Aí ele aí. viu um feixe de luz e nesse feixe de luz era o. O, o Fiofoto. O, o cara foi bem malvado, né? pensar nessa cena aí. Sim, sim. Why Devil, Why Devil. Diabo <laughs> Branco, Diabo <laughs> Branco. Eu não lembrava dessa cena, cara. <laughs> As duas flechas. <laughs> é muito show, muito show. É tem muita viagem pra fazer do Ace Ventura, tem, né? Tem. Porque, além dos filmes, ainda também veio uma série de desenho. Que, quer sim. dizer, a gente dá mais inspiração. Ainda teve pra... um desenho animado mesmo. Teve desenho animado de do Devil's do Máscara e do Ace Ventura. Ah, e teve o um crossover do Ace Ventura com Máscara. Foi verdade no, do máscara mesmo. É. É, era a senhora, aquela aquela velhinha lá que tinha as pingadas, a senhora. É, eu não vou lembrar. Pimba. É, Pimba. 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 Isso, Pimba. isso, isso mesmo. Só Legal. Com... E... Só, só lembro o nome do Stanley Ipics. Tu <laughs> fizeste vários personagens. Teve algum que tu tentou fazer que não deu certo? Tipo, eu vou treinar pra fazer esse personagem aqui, mas não, aí tu tentou, não, ir num... eu sempre eu, eu sempre fui muito categórico com alguns personagens. por exemplo, show de Truman, né? Eu não tenho o que imitar não ser quando ele fala é, bom dia. Aí todo mundo, bom dia, É. Ah, e caso não vejo vocês novamente, é bom dia, boa tarde, boa noite. Uh. cara, tá muito velho como é que pode, cara? 30 anos, né, Thiago? 30 a, não a, de idade, né, mas a boca, sei lá a, boca, é, é, né? a escada aqui, né, pra trás encolher de ombros é. e olha que eu já fui no dentista uma vez teve um... <laughs> gente, eu nem comecei a falar <laughs> <mas> que... <laughs> Sim. Eu, é, começando, é, começando, não, já no, na, no auge de fazer vídeos pra internet, né, no início, aí eu falei assim, tem como botar todos os meus dentes assim, bem alinhados? Porque eu queria ficar com os dentes alinhados igual o do Jim Carrey. Aí eu falei assim, tem muitos artistas que fazem isso, mas teria que botá-los todos assim porcelanados e tal, blá, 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 blá. Nossa, muito trabalho, não dá não. Ainda tem que botar aparelho, isso. O quê? Não, botar aparelho não. Conheço um monte de gente que usa o aparelho e dói pra caramba. Ele ia fazer esse processo e ia ficar com o dente do máscara, que é a fama agora, né? Eu nunca sabia que na década de 90 ia lançar uma fama, uma moda como os dentes do máscara, hoje que a gente vê tanto, né? Aquela coisa largas assim, fixada. A galera é uma cara que é o dente de chiclete, né? É. Exatamente. Sim, continua essa história. Não, é isso, é isso. Então não tem um, um, um personagem assim que, ah, eu, esse aí não deu certo, vou pular. Por exemplo, esse do Charada que eu falei, né? Ah, eu tô pensando em fazer o Charada e tal, etc. É um filme que não não me gerou simpatia. Era o Robbie Williams que ia fazer o Charada, mas eu acho que não combinou com o Jim Carrey. Acho... Porém, o que que é? fala? Eu sei lá se é combinar com o Robbie Williams ou... não, o Charada. Não, mas assim, é... é um filme que, como eu te falei, é um filme que eu. Ah, não ficaria assistindo o tempo sim, todo. Não sim. é um, o não, não, uh, não é um tipo de filme que, que eu gosto de assistir, entendeu? Esses de super-heróis é, então. esse Mas eu acho, que, eu acho que ele caberia muito para esses eventos de geeks, essa, essa linha. Então, por, isso, muito, por isso que eu iria pegar isso, a, a esse personagem, justamente por causa desses eventos. De geek, né? eventos geeks, é, DC Comedy. É, DC sim. Comedy, é, DC Comic. <laughs> né é... É... juntarei com o pessoal da Marvel e tudo mais faria um charada né então isso já tá sendo planejado sério tu tu tem tu é assim, um cara de ver sério ou mais filme mesmo séries séries pouquíssimas eu... eu eu gostava muito das séries que eu assistia nos anos 90 Mr. Bean era uma ah, Oh, ah, Denane, Seinfeld. Eu tô até reassistindo Seinfeld na barrado Netflix. No, barrado barrado assisti na, na Globo quando era criança. Família dinossauros. Porra! Né? Família dinossauros, também que tá uma de dinossauros. Um o amor de família, né? Mary Mas... with Children. É, é, Aquele Desperate a House. A OB teve uma Live série também, também que só, só teve uma temporada. É bem antigo também Desperate House também. Isso eu não assisti, não. Não, não, não gostava dessa série. Ah, Aqui eu você já assisti conheço. alguns, não assisti todos, né? É, aqueles de policial também eu gostava, de, né? Eu gosto do, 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 dos casos policiais, assim, né? Nova York contra o crime, é, New IPD, né? Que era é o nome, né? Em inglês. É, enfim. Então séries sim eu gosto de assistir, mas atualmente eu não fico. Assim. Ah, o Stranger Things, eu, eu gosto uma Legal, série cara, muito boa porque muito... é uma série atual mas leva a gente é, lá para lá na nos... nos nos nostalgia 80, assim. né música trilha sonora tudo, né a a sonora ali. tudo tudo comentou também que tu tens um cinema particular na tua casa sim conta um pouquinho dessa ideia de montar esse cinema para poder ali ter esse privilégio de curtir seus filmes numa boa qualidade num bom ambiente então, até hoje eu tenho o sonho de fazer de um quarto um cinema. Mas um quarto do tamanho desse estúdio aqui, entendeu? E essa TV não seria uma TV, seria um telão, um retroprojetor, né? E tudo isso aqui banhado de caixas, tipo cinema mesmo, Sim. né? Cheio de posters, de filmes e tal, etc. E poltronas, como se fosse cinema. Mas, como eu não sou rico, é, é, e eu não tenho condição de, de ter uma casa assim, né, para fazer isso. Ainda. Foca no cheque dos 10 milhões. É, é ainda, ainda. É, eu tenho um quarto de cinema com as mesmas características, porém mais modestas. Né? Uma TV de 55. Com equipamento de home theater, com as caixinhas. Legal. Né? E, uh, e os quadros, um deles autografado pelo Jim Carrey no filme Sim Senhor. Vai. É. Peraí, tu tem um, um quadro autografado. Pelo Jim Carrey. Como isso chegou até você? Foi um concurso pelo site Omelete para quem fizesse um vídeo que. Lembrasse o, o Jim Carrey, é, iria ganhar o pôster. Aí eu mandei um vídeo que já tava pronto, inclusive, é, de eu fazendo a transformação do Charlie pro Hank, a primeira, no supermercado. Ah, cara, tu vai filme. ter que fazer isso aqui, porque eu sou fã <laughs> desse filme demais. Vai ter que botar o som. Aí. o som aqui. We're gonna rock you. Nossa aí. aí aí eu mandei esse vídeo e eu ganhei aí eu fui anunciado lá me mandaram um pôster e aí eu, eu moldurei e botei e foram outras fotos que eu fiz de, de outros artistas o Leslie Nielsen com os filmes Corra que a Polícia Vem aí Tá Lá a Ginny Eugênio a, a, o Gordo e o Magro os Três, os três Patetas estão lá também o, a, o Agente 86 os, os filmes do 007 é, Peter Sellers do Como Inspetor Cruzou na Pantera Cor-de-Rosa, é a UP no Mudança de Apto 2, no Ghost. Enfim. tudo isso em pôster hum. de cinema. Poster... Não é, é não pôster de cinema, mas fotos de, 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 uh, uh, de cenas de filmes. Ah, tá, beleza. O temos um tem um amigo aqui que é o um Marcão um Marcão. Já tem. Ele tem ainda alguns pôsteres antigos desses que eram colocados no cinema. Nós tínhamos aqui um cinema bem antigo, que era Cine Argos. Então, o nome? Cine Argos. Argos. Isso. Ah. Foi um cinema muito tradicional aqui na cidade, não só na cidade, mas também na região. Uhum. Então, aqueles antigos pôsteres grandes, né, que eram. Foi esse, é, vídeo? Foi esse, <laughs> que eram colocados para exposição. Ele conseguiu ter acesso a algum? Eu lembro que eu vi o do Karate Kid. Uts. Então, daquele tamanho grande. É por isso que eu perguntei essa é do tamanho, depois, porque ele tem esse, esse material. Sim, eu faria. Eu faria uma sala de cinema com o tamanho desse pôster. Como legal. eu já vi de muitos, assim, eu fico assim, babando. É... Que nem um máscara, né? Caraca, tu, tu tinha <laughs> quantos anos aqui, velho? 24, eu acho. 24? Ou 25, ou 26, sei lá. Tu era parecido, então, desde novo <laughs> mesmo, cara, olha. É, 20 era, anos era... atrás. Vamos botar foi aí. O esse Ventura era bem novo também. Sim, ah, sim. Esquetim, foi desenhado. Né, sim, negócio? eu conheci o, eu falo, tô falando, conheci, aos 13 anos de idade conheci o Jim Carrey. E aí, assisti Debbie Lodge. Quando veio esse Ventura, eu comecei a querer imitar mais o ator. Aí teve a identificação finalmente. Bota Bom. a música aí. Claro Bom, desse, que o Máscara também imita pra caramba, né? Só colocar esse vídeo aqui. Então? Pronto pra ir? Vamos usar o mesmo áudio do mesmo vídeo aqui que tu. tu... Não, usa do, do filme mesmo. Melhor usar tá do filme. Mas é encontrar esse momento, né? Quer ajuda pra encontrar? Charlie! Ei! Mãe, se eu chegar perto de você, eu sou uma Wicked Rush. Tá ok? Oh, sim, sim. Você é uma mulher. Pegue um filme aqui! Agora! with me tonight. <laughs> <laughs> Muito top, muito top, muito top. Eu vou até assistir esse filme de novo. Não. É capaz de assistir pelo menos o Ace Ventura Caramba, saindo daqui. É esse. <laughs> esse filme eu não sei porquê, mas é um dos filmes que eu mais gosto do Jim Carrey. Eu e o mesmo Irene. É, é Besterose, assim, um filme... Isso depois dele ter feito alguns filmes dramáticos, né? Ele voltou Sim. pro pastelão. A, a parte que ele chega assim em casa e o cara tá... A mulher o vizinho dele, a esposa dele tá com o jornal dele no banheiro e o cachorro tá cagando no jardim dele. Isso. E ele vai lá, faz cocô no jardim do cara, entra dentro da casa do cara, pega o jornal da mulher no banheiro, aí tu só escuta o um grito. Mas ele tava de ranking né, já nessa... É, <laughs> é muito, Sim. muito doido isso aí. <laughs> e assim, <laughs> alguma cena, claro, tirando a do rinoceronte né, que ela vai ser um pouquinho difícil, mas teria alguma outra, ou de algum personagem que você quer fazer... Tá planejando fazer? <laughs> Não posso falar. <laughs> Mas tem, né? Sabemos Mas que tem, é vocês viram. Sim, sim, sim. Inclusive, viram. parabéns, Mas tá top. Muito obrigado. Mas Quando... tem que agradecer o figurinista, né? Sim. Figurinista, do Rio de Janeiro mesmo? É, do Rio, né? O Úrsulo, o nome dele. E ele já foi cotado para fazer o, o Grinch e o, o futuramente o Grinch e o Charada. Entrevistamos aqui um rapaz, lembrar agora o nome dele, que ele também atua como um cosplayer, uhum. certo? Há muitos anos aqui. Ele falou que é um mercado muito grande. Né? As pessoas contratam máscaras de de, de uma, outra, uma outra cidade, acho que era de Minas Gerais, então. Então esse mercado ele é bem amplo, né? Tem muita gente que produz com muita fidelidade as os uniformes, roupas, tudo mais. Sim. É, eu sou marinheiro de primeira viagem para essa para essa área né porque eu vou fazer um ano em novembro agora é, que eu entrei e ainda assim se você me perguntar qual anime que aquela pessoa está se apresentando eu não vou saber te responder uhum, né entendo. mas se aparecer um jasper eu vou saber sim, né? sim. se for uma, uma, uma coisa assim voltada pro pra, pro, pro, pro Ma também mais pro ocidente, filmes, essas coisas, vou saber agora. O oriental, hentai, enfim, Aí eu hum, não sei, também já é um, uma outra idade, também é né? um público de uma é, outra idade, é um outro nicho, né? Hum. Mas eu valorizo é, cada trabalho que esse pessoal faz porque não é fácil. É um trabalho a pessoa vê ali, ah, a pessoa tá apagando o mico se fantasiando. Mas para ele pagar mix e fantasiar, ele teve que se investir muito para virar Sim, aquilo ali. Uma nota. uma nota. Ah, esse cara não faz nada. O cara é bancado por pai, mãe, etc. Não sabe o que, que é vida. Muito, muito, muito deles tem trabalho. Trabalham fora ou trabalham com isso e sobrevivem disso fazendo hum. esses trabalhos de fazer fantasia, peruca. É, a maquiagem para outras pessoas, uhum. entendeu? Então cada um tem sua história, né? E, uh, e eu não conhecia. Quem não conhece, vai julgar, e eu já fui um deles, eu já julguei muito esse pessoal, <laughs> porque não, não era minha vibe na época. E lá. tu tava vendo de fora, né? Também assim, tipo, tu não tava, tu não vivia isso daí? Não, então. não vivia, a minha realidade era totalmente diferente da, da atual, totalmente diferente. Né? Porque também era uma época que eu tava numa realidade que não era é, a que eu queria que eu almejava pra minha vida. Então, a partir do momento que é, é, é engraçado, eu gosto de falar, é isso, que parece que eu matei o personagem para poder me dedicar a um Ricardo via CLT, entendeu? Ah, Ricardo, mas se der tudo errado? Não tem problema nenhum, eu volto a trabalhar a VSLT. Se não é para mim, eu volto a trabalhar a VSLT. Mas até o momento, as coisas estão me mostrando que eu tô no caminho certo. Entendeu? E eu sei que eu tenho que renovar, tenho que reciclar, eu tenho consciência disso. Por exemplo, se eu vou nesse evento de Ace Ventura, tem uma hora que vai encher o saco. E enche o saco até do próprio ator. Eu, eu já estou de saco cheio do esse Ventura indo nesses eventos. Às vezes eu quero ir de Lloyd. Entendeu? Para diferenciar. Né? Às vezes eu quero ir de outro. Enfim. Vai surgir outros aí. Vai. Vai sim. E bom. Fico aguardando por aqui. <laughs> Muito bom. É, deixa eu só voltar na tua sala de cinema, que eu fiquei com uma dúvida agora. Tu, tu vai pro streaming ou tu tem lá, no caso, Blu-ray, DVD, fita, tu tem? Um videocassete por um lá, videocassete. tu tem? É, chance, não isso, né? tenho, não <laughs> tenho. Eu tive até fitas de videocassete por um tempo aí, só que eu joguei fora porque... Estraga, eu... né? Tudo Sim, também. Não suporta, né? DVD também não, né? Não DVD tem, tem. Tem, eu que mais tenho, Tem mais DVD que Blu-ray. Tu é, do, tu é do tipo do cara que prefere ir pro streaming ou ir lá pegar o... Lá, no caso, colocar, assistir? Não, se, eu, se tem o, o filme no streaming, eu prefiro pegar o que eu tenho. Mais fácil, né? É, é, é Garantia melhor, de qualidade? É meu. Eu preciso. Ah, sim. ah, tá, entendi. É meio, é, é... Mas eu gosto do streaming também, quando tem é, filme. Por exemplo, Tira da Pesada, saiu quatro, né? Sim. Uhum. Poxa, eu reativei minha assinatura do Netflix por causa do filme do Tira da Pesada, porque hum, eu não queria é, voltar a pagar o Netflix. <laughs> eu falei assim, deixa de ser erva daninha, porra, vai, pega, vai, vai, assina o Netflix aí. E aí eu vi que tem uma infinidade de coisa aí, a série Seinfeld, que eu gostava de assistir na época, nos anos 90, de comédia de situações e tal, aí eu tô reassistindo, enfim... É, então, então streaming para mim é, é bom também. Legal. E cara, tens. tu tens uma rotina de assistir filme, por exemplo, dois filmes por dia. Já tive mais isso. É. Já tive hoje em dia não. Hoje em dia não cara, tem eu, mais essa rotina. Eu falei isso porque assim, eu já era fã do Antônio Fagundes pelos Todos os personagens, todas as novelas e Sim. filmes que ele fez. Então, Sim. sempre gostei muito do trabalho dele. Mas eu fiquei muito mais fã quando ele falou dessa rotina dele. Ele assistia dois, no mínimo dois filmes por dia. Legal. Porque era trabalho dele. Sim. Então, assistir filme fazia parte da rotina. Sim. Quer ver mais uma é, forma é, eu que, eu vi, que ele me mesmo. ganhou? Normal. É que ele jogava. Ou melhor, ele joga, não jogava. Game é o Good of the War. Hum. Ele joga videogame até hoje. Filha da mãe zera. Os games, cara. Como isso? O ele tá jogando agora também. É, Pra alguns, é, bicho, pra, <laughs> pra alguns ainda. É, para alguns a fase ainda não passou. Pra mim passou do videogame. Já joguei Sim. muito videogame. né? É, Super Mario. Eu adorava o Super Mario. Parece o Nozes aí. É, a, a Logo, né? A, o Sonic. Também jogava muito Sonic. Faz tempo que tu parou de jogar, né? Faz tempo. Tá no Mario e no Sonic Mari, aí. Sonic é... <laughs> eu me senti agora até. Porque eu jogo Ó, até eu hoje. Eu comecei jogando quando Atari quando tá? e terminei no Mega Drive. É, parou no 32 bits ali, então. Foi, foi. 16 bits, 32 é, bits é nessa. Parei no Sonic Knuckles. Legal, legal, cara. Eu. eu... Geralmente, quem é, por exemplo, assim, dessa, dessa área cosplay. Gosta muito de game, ainda. Tipo e tem esses personagens também, né? Tipo, quando tem, no caso, eventos, o povo se veste muito, se fantasia muito de. de, de... Mas tu trouxe um convidado hoje também, não foi? Sim. Pra cá? E a gente chama ele, como é que. Se vocês quiserem, será? ele pode. Ele pode, algum vir aqui? ele pode vir mesmo? Será? Não sei. Eu. Eu tô esperando por ele. <laughs> não vou mentir, não. <laughs> Vamos chamar ele, então, então né? o um tempinho que a gente... Vê se ele tá chegando. Não, ele não chega. tá chegando. <laughs> tô vendo se ele, se ele tá aparecendo aqui, ou se ele tá avisando que tá chegando. Ele tá aí, já tá aí, é ele. Vambora, joga pra gente que, <laughs> que a gente fala um pouco dos nossos parceiros, cara, porque a galera ajuda muito a gente. E ele tá praticamente na nossa mesa aqui. O pai Paidegua, grande... Parceirão Fernando, a gente agradece de coração por toda essa força que vem dando pra gente, né? Gutiã, os burgers ainda estão aqui. Mas já já, meu amigo, a gente vai cair matando em cima desse burger. O sushi já tá indo, né? Tá conversando um pouquinho, já comendo um pouco. Agora a pizza, já foi. Já não tá mais aqui na mesa. A galera da produção já levou ele pra trás, já deu. E tava muito cheiroso demais, Thiago. Com certeza, tava só o filé. Bom demais! Tiago, a gente também está com uma programação legal. Botaram tá, né, toda segunda e sexta aqui o podcast com vários convidados. Tem coisas boas vindo para aí, né? A gente sempre busca algumas novidades para que você também fique sempre antenado aqui conosco. E vale ressaltar o convite para você que já está aí assistindo: dá uma olhada nesse canal. Tem mais de 170 vídeos para você curtir. Então, tem muita coisa boa. Vai da área regional, a gente foca muito nisso porque tem muita coisa boa aqui na nossa cidade na nossa região para falar tanto quanto música filmes tudo isso você encontra aqui neste canal do Vente Embora o seu podcast seu podcast castanhalense com certeza e vale a pena lembrar né Edwin, também vamos divulgar o canal vamos vamos se inscrever vamos compartilhar aí nos grupos e também seguir a, a, o Vente Embora nas redes sociais Instagram Vente Embora podcast tudo junto TikTok também e Facebook isso, fácil, fácil. Vem-te embora, é um termo muito fácil, muito utilizado por nós e você vai encontrar aí nesses canais todos. <laughs> Enquanto... Rapaz, o, o, o... esse convidado agora eu vou, eu vou te contar, viu? Acho que ele vai causar problema mesmo aqui. Lá vem. <laughs> e agora? E agora? Não cai, não, hein, garota? Fique. Parada! Caraca, Muito bem. Acabei. Olá, galera! Olá. Meu nome é Ace Ventura, detetive de animais. Como é que vocês estão? Muito bem, então! Eu vou aproveitar para fazer essa pergunta. Manda ver! Como foi descobrir. A verdadeira personalidade daquela detetive. Que você sentiu o codre dela, lhe <laughs> de apertando a cintura. <laughs> ah, ah. Não foi fácil, amigão. Inclusive pro meu amigão aqui. Não foi nada fácil. Foi uma decepção. E. Yeah. Mas ainda bem que o, o caso foi encerrado. O golfinho foi salvo. Snowflake está viva. Oh, caraca, velho. Tá doido, velho. Não, não tem condição. Qual é o seu problema? Qual é a condição? É você. Eu? <laughs> Rapaz, a minha gatinha sumiu. Tô, eu tô precisando de um detetive aí pra. Muito bem. Qual é o problema a... com a sua gata? Sumiu. Por que sumiu? Você tem tratado ela bem? Sim, muito tem bem. Tem dado comida a ela? Tem feito carinho nela? Sim. É? É. Aonde que você tem feito carinho nela? Na ca... Na... É sim. <laughs> a barriga. Na barriga? ele, rapaz. Tinha que ser na cabeça. Por isso que ela subiu. Então foi isso. Foi isso. Tá bom. <laughs> Vou passar meu preço para você depois. E eu procuro para você. Okay. Tá bom? Você tem um cartão? Lógico que eu tenho um cartão. Só um instantinho. <laughs> Vou puxar o fio lá aqui. Aproveita lá o fio. Opa. Uh. Pronto, pronto. Deu tudo certo. Aqui é meu cartão! Esse ventura. Caraca. Perfeito. Vamos manter guardado também. Cara, que privilégio isso de poder estar é. entrevistando esse Ventura, diretamente dos nossos filmes preferidos, diretamente para o vento embora aqui em Castanhal. Vamos pegar aqui um Pode? O que é, todo Qual é seu? Disso aqui? Sushi? Sushi? Sim. É, essa culinária americana é maravilhosa. <laughs> Ah, vamos lá. Eu queria saber, cara. É... <laughs> Se tava muito quente dentro do. Do é rinocero... do... Do rinocero... <laughs> Lógico que tava quente. Parou de funcionar o ventilador. De repente eu vejo um feixe de luz. Ali era a saída. E foi por lá que eu saí. Mas eu vou voltar a pergunta? Você tem mais alguma pergunta, Edwin? Não, tô só admirando tô aqui. Tô só admirando. Trabalho. também. <laughs> tem condição, olha aí. Qual o problema? Nenhum. Hein? Alguém aqui fuma? Não. Não. Acho bom. Porque é um péssimo <laughs> app. Legal, cara, legal. Show de bola, show de bola. Eu esperei até hoje para me ver isso aqui, tá vendo só? Valeu a pena, valeu a pena. muito, muito. Cada <laughs> Ai, caramba. Cada amanhã, dia de espera. Amanhã o... Esse Ventura vai provar um dos melhores sorvetes do Brasil. Vai ele lá pra, pra... Opa! Não vou falar a marca não, que os caras não estão no caso pagando aqui, mas é, mas é um dos melhores sorvetes, né? Se não for de açaí, tá ótimo. Dia <laughs> açaí tem gosto de terra. <laughs> Sente só... Porrada depois de <laughs> ai, Mas ai, amanhã ai. também o Ace Ventura estará em um dos grandes bosques aqui da cidade, né? Vamos conhecer, na verdade, vamos buscar a gata do Thiago, porque provavelmente deve estar tá por lá. Deve estar tá por lá. Deve Eu tá só espero lá. não encontrar o lobo mau com a chapeuzinho vermelho. Só isso. Só isso, né? É. Então tá pronto, tá tudo certo. Não, lá foi encontrada a Matinta Pereira no, no filme, não, na série. Eu me lembrei agora. Enquanto você se lembra, eu bebo água aqui. Ah, na, naquela série lá da... da... Nacional, eu esqueci. Não lembro também, também, eu esqueci. Pronto, que tinha ótima é a memória. Bruxa. Porra, a bruxa era <risos> Alessandra <laughs> Naguinho. <laughs> Alessandra Negrinho. Se <laughs> soubesse que a bruxa que era ela, já <laughs> me pegar há muito tempo. <laughs> Caramba. O, esse o bacana Ventura. é que é um cartão mesmo, né, cara, que é com todos os teus dados e, e eu vi um vídeo que você participou de um evento lá em São Paulo, esse Ventura, e você tá sempre preparado com esses cartões, né? Você é lógico, exatamente, <laughs> se precisar de mim, esse Ventura, detetive de animais, sempre ao seu dispor. Qual foi o seu maior caso de, de ocorrência assim que você realizou? Quando eu tive que ah, pegar aquele morcego chamado Chicaca. Eu odeio morcego. Eu tenho nojo daquele morcego. Ah, só de pensar, me arrepia todo Mas enfim, caso concluído, foi o único caso que me deu arrepio. Só de falar aqui, já fico. Deixa pra lá. Top, mano. Top, top. top, top Maravilhoso, top, cara. Top. Muito, e quando ele ia assim, então, ele aí que não, me falta tá hora. <laughs> Caramba, mano. Que legal, Faz a marca cara. aqui do lado. É, cara. E <laughs> olha aí. <laughs> Não, cara, peraí, peraí, aí, peraí. Aí. Eu tenho que guardar isso aqui porque... <risos> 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 tenho que guardar isso aqui, tá doido? Parece muito, velho. Top, guardei. Caramba. Cara, é... sem palavras para te agradecer de topar esse convite aqui desses dois doidos aqui do do Pará você lá o no extremo Rio, norte do extremo, do extremo né do país né e topou de cara sem é, assim ficar com medo de, de ah assim esses caras são doidos vão, vão. Ah, foi uma negociação de meses, né? Sim. sim. Não foi de uma hora pra outra. Não, também, sim, mas, né? mas você, tipo assim, não teve risco. Deu esse... tempo pra pesquisar sobre a vida de vocês, fazer que um bom. levantamento social, criminal, essas coisas. Ah, Jus tá, Brasil, tá rapidinho. Tá né? certo. Pronto. Procurou lá no X-Vídeos também. Procurou no X-Vídeos, ver se não tinha vídeos por lá também. Tá? É, também, lógico, né? Não que eu quisesse continuar permanecendo no X-Vídeos. <laughs> e assim cara pra gente é, é muito importante e tá sendo uma uma experiência desde que você chegou aqui amanhã assim, a gente vai dar mais uma volta aí e... espero não ficar tonto <laughs> tá o personagem agora tá foda <laughs> e só gratidão mano. só gratidão esse Ventura olha só Sabe o que, que é bom? Ah. É quando tá no personagem, você pode brincar com ele à vontade <laughs> e sair um pouco do real. Sim. Né? Mas uh, eu que tenho que agradecer pela, pelo reconhecimento, primeiramente, né? E uh, se não fosse o reconhecimento, eu não estaria aqui, né? E, uh, pela confiança também, né? E. Uh, Cara, eu considero que eu estar aqui no, no podcast de vocês na situação atual que eu me encontro na minha vida pessoal é um grande troféu, um dos grandes troféus que eu estou recebendo. Para mim esse ano, né? Eu não sei o que vai acontecer comigo no ano que vem. Espero que também coisas muito melhores aconteçam é, o que a tendência é, é sempre você crescer se você se dispor a tal né assim como o um podcast de vocês começou né devagarzinho Sim. foi crescendo vai foi melhorando não é então é isso também que eu mesmo então é, uh, espero voltar já com um outro projeto também que possa chamar a atenção Sim. também como eu falei assim para eu voltar Danilo Gentili vou ter que mostrar uma coisa diferente do que eu apresentei para ele vou mostrar a mesma coisa não então tem não teria sentido né é, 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 ter que voltar para o mesmo lugar para mostrar o, a mesma coisa que já foi mostrado o né? que, que tem de novidade nem nada né não tem que ser uma coisa um diferencial então eu tenho que agradecer aí por esse troféu aí que uh, vocês me deram né? uh, graças a Deus uh, também por isso agradeço muito a ele e, uh, e, uh, e eu tô adorando cara eu tô adorando essa experiência né eu tô adorando mesmo é, como disse, você falou que eu sou um cara muito viajado, eu não sou um cara viajado, eu não, eu não viajo, né? Eu não tenho um hábito assim de viajar, né? Eu posso viajar na maionese, aí tudo bem. <laughs> então pronto, né? viaja na maionese. <laughs> viajo muito na maionese, mas é, que venham mais viagens como essa é, futuramente. Isso aqui é só o início, é só o gatilho para fazer besteira, hein? Tô vendo o Lud Ludmila, não é? é. <laughs> Enfim, então é isso. É muito obrigado mais uma vez aí pelo convite, né? E uh, pela confiança, como já disse. Ricardo, será um prazer tê-lo novamente aqui em outro momento, não só como Ricardo, mas também como Ace Ventura, todos Sim. os outros personagens. Eu tenho certeza que vão vir novos personagens. E assim, a gente pode... As ideias são muitas. Não só por esse, por esse primeiro encontro que a gente fez, né? Hoje com o um podcast. Mas amanhã tem muita coisa legal ainda para acontecer. Vai ter... A gente promete fazer com que essa viagem seja marcante. Justamente para te deixar com vontade de voltar o quanto antes. Sim. Mas antes de tudo, eu quero te agradecer pela pessoa que tu és. Tu é uma pessoa sensacional. Muito Fora obrigado. Fora... A, assim, o teu trabalho, mas também quanto pessoa. Certo? Foi muito legal te conhecer. tá sendo muito bacana. Tenho certeza que esses próximos dias aí vão ser hum. maravilhosos junto contigo, te conhecendo um pouco mais, também fazendo essa se como a gente chamou, né? Aqui, no, aqui em Belém, aqui Sim. em Castanhal. Tá bom, obrigado e reforço. Volte o quanto antes para a gente continuar batendo esse papo, trazer as novidades lá. Só tenho certeza. Que eu volto. Tenho certeza que vão vir muitas novidades boas Sim. daqui para frente. Com certeza. E, e assim, é, o podcast foi uma consequência. né? A gente, toda vez que, que traz aqui um, qualquer pessoa que sente aí, a gente quer conhecer a pessoa, né? Tipo, levar é, experiências, trocar contato, amizade, coisas que perdurem que não fiquem só aqui. Né? Em conteúdo, um digamos. Orquinha, isso. Que né? fique só em conteúdo. Então, assim, pra gente é, é muito mais do que o podcast. O podcast é, é a consequência mesmo. Tipo, é, a gente grava, mas a gente faz sempre questão de fazer com que a pessoa que venha, é o nosso convidado, seja um convidado mesmo. Aproveite de várias formas, conheça, a gente acompanha, a gente. Porque eu acho que é, se fosse algo só para vir aqui. Falar e ir embora ia ser algo muito superficial. Sim. Né? Então a gente gosta, assim, de criar um vínculo, criar um carinho mesmo, entendeu? E parabéns pelo seu trabalho, mais uma vez, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. E as portas vão estar sempre abertas. Quando aparecer novos personagens, com certeza vai estar aqui de novo no Vente Embora. Mas antes da gente finalizar, é, você tinha uma coisa importante para falar para a gente. Com o seu traseiro. Sim, né? É. Vai ah! <laughs> tá <laughs> ficar devendo? Vamos ficar, Vai ficar devendo. Talvez, talvez no rolê rolê. Pronto. No, Pronto. Rolê, role. no rolê rolê, role. Não, Não, role. Tá. Mas antes de fazer a despedida, sim, sim. os nossos parceiros encaminharam também presentes para você. Opa! Também Tem aqui, aqui ao né? lado. Presente nosso. Aqui. Essa é a nossa Opa. camisa do Vente Embora com o nosso. Olha! Logo. Tá bom? A gente vai mandar outra pra ti depois, vai no caso pegar o teu endereço direitinho, aí a gente vai mandar outra você. Por isso que você me se é tamanho M ou G. Isso. Achei que era o tamanho Também. do meu, ah, quer dizer... Ah, tá. <laughs> Essa Olha. é a camisa do podcast. Ih, rapaz, tem uma coisa aqui. Ah, tá. Também colada aí. Tava guardadinha aí. A parma tá colada mesmo, hein? Tá, tá colada, colada mesmo. Vem aqui, aqui e cola. Vem e cola. Vai que cola, né? Ó. É aqui que mostra, né? Isso. Isso. Muito? Obrigadão, bom. obrigadão. É que <laughs> <quer dizer> que... <laughs> Obrigado. E tem mais presentes Aqui do nosso patrocinador Opa. também. Nozes que veste o vento embora agora também vai vestir o nozes. Ricardo Dinho. As árvores somos nós. <laughs> sabia que essa piada é boa. <laughs> esse aí paraense, olha. É igual hein? Isso. Parecido. É, esse é. aí é como se fosse a bandeira do estado aqui a bandeira do Pará. Ah, é? é. Isso. Reflete, é, é, é. o brasão? Remédio. É, Sim. é essa faixa aí, só que aí, aí no meio seria uma estrela, né? Aí tá o... Ah, aí então, um skill. É que nem um, um, bar... uma, uma camisa que eu tenho, que é de uma marca que eu não vou falar, que é, é, é de um animal, um passarinho, só que ao invés de ser um fantasma, é o um passarinho ah, tá. e tá lá os três Casso-Fantasmas. Né? Ah, assim, legal, assim, eu digo, legal. Poxa, um legal. Boa, boa. Legal, legal. Muito bom. Muito obrigado. Ah, tem mais coisa Tem mais, tem, mais, tem uma camisa aí. Caramba. Meu Deus do céu. É um nome Agora sim, essa foi do tamanho G que a gente Eu falou. Eu mando muito a minha pessoa aqui. O cara me sentindo <laughs> em máximo. Nozes Extra. <laughs> La cerveza mais fina. Olha. Made in Pará. Você é a marca, nós um dos nossos patrocinadores. Muito bom. Mandou esse presentão para você. Muito obrigado, viu? Viu, nozes? É nozes na fita. <laughs> claro que ainda tem mais. é um Boa! Como um bom paraense. Também tem a alimentação, como eu te falei, né? Uma das maiores culinárias, não só do Brasil, mas também do mundo reconhecimento mundial. Temos também kit da farofa Pai d'Égua. Tá Além dessa, também outros produtos é, a gente também está entregando para o nosso meu grande Deus convidado. Fazer um churrasco no tá, Natal tá já tá ganho. Já? Já tá ganho. tudo bem? Está <laughs> me filmando ali. É o um make up né? <laughs> Uau! Você me perguntou. Quem me perguntou? Pimenta, né? Do pimenta? Pimenta. Eu que eu ah, pimenta. mas isso daí, ele é um molho de tucupi. Entendeu? A pimenta ah, é o tempero mas, mas não. Esse chega é igual, não. Isso. Assim, não não, não vou ter não. hemorroida nem nada disso. Não, não. <laughs> ah, tá. Ah, pois eu quero saber se eu posso falar com a bunda ainda. Pois é, né? <laughs> Acabar com você bunda. se eu falar com a bunda e de repente saiu um fogo. Eu não quero queimar a cara da pessoa, entendeu? <laughs> Legal, Esse Legal. é um molho de tucupi. A pessoa pensa que isso aqui é um suco, eu tô sonal. Não não. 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 não vai ser uma boa experiência. Mas aí pra, dá para cozinhar. Papioca, é tapioca, é tapioca, tapioca. farinha de tapioca. Nossa, adoro tapioca. Adoro. Ideal para tomar o seu aça açaí. E no preparo de bolos de sobrevivência. Pronto. Café. Isso, eu, eu não bebo café. Não bebo café. No leite, pronto. Farofa oh. crocante com sorra, soia, essa, soia. Essa farofa aí, ela tem ah, jambu. Tem isso aqui? Oi? Ela tem jambu. Que é uma, é uma planta. É uma. É uma jambu. planta. É uma erva daqui que deixa a, a, a boca dormente, a língua dormente. Porra, que tu. Só que. As pessoas vão achar que eu sou uma pessoa especial. Só que aí tá bem levezinho, não é? E é muito gostoso também. Tem mais, mais farofa embaixo? E essa aqui é, é aquela. Farofa é a tradicional, exato. Que... É a tradicional, é. muito, muito bom, muito bom. Essa também deixa a Não, essa aí não. Coisa? Deixa eu coisa. Uma... É, outra coisa. <laughs> Esse aí deixa dormente de pra sempre. Opa! Nossa, é o nosso parceiro, Ih, Deus, pai d'égua. E, e nós, os presenteando, o Ricardo Din, oh, agradecemos mais uma vez. Eu que agradeço. Nossa. Acabei de botar meu dedo aqui. No ó, grampo. No grampo. Ai, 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 Isso é um caso para o Ace Ventura. Sim. Peraí. É. Pronto, aí. Caramba! <laughs> Sangue! Oh. <laughs> <laughs> Muito obrigado. Ih, tá hein? É, a gente Eu vai providenciar uma outra vez. sacola, é, não se preocupa. Não tá tem mais? Mais alguma? Temos tem os Burgers que a gente vai roda. já ah, cair não. matando agora. <laughs> Show de bola. Então, valeu, obrigado. Tá aqui? Pedro? Cara, sorte. agradecer mais uma vez o Ricardo, o Jim a Ois Ventura também que agora nós temos o cartão dele. Meu Isso amigo. aqui vai para uma moldurazinha. aqui vai ficar aqui no aqui no Ventibora. Aqui. Então Uau. agradecer a você que acompanhou a gente que curtiu essa, esse programa de hoje Convido você novamente a curtir os outros programas tem muito conteúdo Sim. legal tenho certeza que daqui também vai ser muito corte bacana com certeza esse foi o Ventibora de hoje é um prazer sempre a gente estar aqui com todos vocês. Muito obrigado mais uma vez, Ricardo, toda a equipe, Ingrid, primo da Ingrid, Thiago e meu amigo Iago, que foi o cara que, que... faltou o ti. É. Pronto. Pra virar <laughs> Hoje é o dia do cover, né? Se para pra cá dizer que o Renato Russo também tá valendo. <risos> parece, <risos> é verdade? <laughs> parece? Ah, parece ainda, é ruim, não tinha pensado nisso, cara. Vem cá, cara. Fica aqui do lado, aqui aparece aqui rapidinho aqui, como o Renato Russo, aqui do lado. Olha esse crossover que a gente não imaginaria. Tá, Por que que tá você aparecendo cara ele um aí, não. É. Só um animal sentimental. Oh, o Iago. Não, não, fica aqui. O Iago. Ficar, é, tá. é, é, o Iago, vai, ele vai, há vai ficar, 12 tá. anos atrás, inclusive nessa sala aqui, teve, viu o podcast, a gente chegou a fazer um episódio e nunca foi pro ar. Quanto tempo? 12 anos atrás. Mentira. Aqui, ele pode 12 ir. Anos? 12 anos atrás. Caramba. Era pra gente ser o Flow. Era pra ser o Flow hoje ali. <laughs> calma, calma, calma. <laughs> Iagão, obrigado aí por ter vindo hoje aqui no caso, visitar. Você hoje mora lá pro sul. E tamo, estamos trabalhando junto aí assim, esse mês, né? Em uns trampos. Dá dor de cabeça pra caramba. <risos> <risos> Mas vale a pena. Então, esse foi o Vestibular de hoje. Valeu toda a galera, todo mundo aí, toda a equipe. E até a, o próximo programa. Tchau! Isso aí, cara.